Fala, nação alvinegra de Parque São Jorge, estamos de volta! 14 mil inscritos, jovens! Chegamos! E agora eu posso dizer: parem o relógio! Pois é, Coringão, aqui no Tapa na Orelha chegamos a 14, estamos agora com a nova meta: 15 mil inscritos. É a nossa meta do ano que podemos cumprir agora em março. Depende de você. Se inscrevendo no canal, ativando a notificação para as próximas lives ou cortes, que parece que os cortes deram muito certo, principalmente o nosso último corte com as informações que trouxemos, né? Primeiro, da decisão da Justiça, né? No Tribunal de Justiça de São Paulo, a favor do Corinthians. Para a questão do Carlos Leite, vou passar um pequeno esclarecimento em relação a isso também. E a questão dos valores da possibilidade de mudança de nome do CT, e do estádio, assim como outros negócios que estão ali atrelados. Muita gente falou sobre os nomes, eu não posso confirmar, mas vocês estão no caminho, tá no caminho, certo? Então, não se esqueçam do Vaidbet, parceiro oficial. Do Corinthians e parceiro, né? Aqui também no canal. Tem um link na descrição deste vídeo, ok? O WhatsApp é gratuito e também tem todos vocês, boa parte de vocês estão no WhatsApp. Agora eu sei que muita gente está assistindo o jogo do São Paulo e etc. Não tem jeito, né? São Paulo e Palmeiras estão rolando ali, até porque tá secando para o São Paulo também não se classificar. Para ser membro, R$4,99 tá ali, pode clicar aí. Ser membro do canal e apoiar, caso contrário, tem aqui o meio de apoio também, outra forma de apoiar é Live Pix. Por outro lado, o que falta? Mais nada, né? Acho que falei tudo e o gameplay do Reis, obviamente, ok? Que depois acontece, sempre depois das lives, eu tô lá no meu canal de gameplay. Uma boa noite para vocês, Claudemir, boa noite, tamo junto, um abraço aí. De São José dos Campos. Fábio Luiz, um abraço. Valdenir Lima, um abraço. Que mais? Consegui moradores que pré. Moderadores? Moderadores sumiram, cara. Eu ontem nem. Eu posso te dizer uma coisa? Eu tava na outra live. Depois de vir pra, da outra live, eu cheguei para fazer o corte, né? De hoje de manhã. Tava tão avoado que eu terminei. O corte era 4 da manhã. Coloquei agendado pra segunda-feira. E aí acordei 10 da manhã, fui e alterei pra hoje, né? Deu muito certo, inclusive. Mas eu tava meio avoado. Moderadores, eu vou tentar me mexer essa semana, tá bom? José Augusto, um abraço, tá lá no canal, tá lá no WhatsApp. Eternos, boa noite. Jonas Figueiredo, só pra constar, eu falei os nomes que estão brigando, tá? Vencedor, eu não tenho nenhuma informação. Jonas Figueiredo, ainda tá. Essa cara tá falando de pena, Thiago, traz algo novo. Calma, jovem, eu tô falando, vou falar do nosso querido Augusto, tá? Não tô falando do negócio. Cláudio Augusto, boa noite, meu querido. Boa noite, Aguinaldo. Márcio Augusto, boa noite. Forte abraço, tamo aí. Tamo junto. Vamos lá, gente. Coringão, até porque, só pra constar, tá? Olha quem tá aqui. Nosso back é falso. É o back é falso? Não sei se é o back é falso. Uma boa noite aí. Mas se for o verdadeiro, um forte abraço. Só para constar, o nosso canal não é para ser notícias novas, né? Inventar notícias. A gente só traz as notícias do Corinthians e debate a maioria delas, né? Se eventualmente eu trouxer alguma coisa exclusiva, eu aviso para vocês logo na frente, porque efetivamente é o nosso. Falso é você. Porra, velho, eu não sei, caramba. Esses perfis que aparecem aqui, parece, bota o nome aqui. Seu, pô, tá de brincadeira? Daqui a pouco aparece. Já apareceu um Versone falso aqui, velho. Já pensou? Boa noite, Junão. Guilherme Costa, boa noite. Cheguei dando like, avisando pro chat fazer o mesmo. Tamo junto. Então é o seguinte, falando de Coringão. Tudo bem aí para todo mundo que tá. Tamo junto. Vamos lá, gente. Em relação a. Vou falar só uns trechinhos de ontem. A questão do Carlos Leite, né? Eu fui questionado sobre essa. Olha lá, tem um moderador ali, ó. Mota, pode cepar os antes, tá? Porque ontem deu uma dor de cabeça, cepa na hora. Pode ficar tranquilo.
A questão é o seguinte: teve gente falando assim que o Corinthians, que o Carlos Leite, na matéria do GE, apresentou contratos que dariam validade à cobrança na justiça. Pois bem, só para lembrar, e até esclarecer. O Corinthians, o Carlos Leite fez uma matéria, já mostrei para você diversas vezes essa matéria do Carlos Leite cobrando 62,5 milhões. O Corinthians tinha uma dívida pelo menos conhecida de 217 milhões com empresários, sete empresários seriam esses, né? E um deles é o Carlos Leite, que teve uma matéria exclusiva no GE naquela época. E se pautava essa matéria principalmente numa confissão de dívida assinada pelo Duílio Monteiro Alves, não assinada pela Abraxas, e assinada pelo Carlos Leite, que dava ensejo a dívidas provenientes de intermediação, representação, assessoria e muitas outras coisas de direitos ali de outras pessoas. Fui questionado dentro dessa do corte de ontem sobre contratos supostamente entregues ao GE, mostrados ao GE. Bom, aí a minha informação tá traduzida da decisão do Tribunal de Justiça, ok? E lá indica que o Carlos Leite não entregou nenhum documento a não ser a própria confissão de dívida. Relendo a matéria, não consta nenhum documento apresentado efetivamente, a não ser a confissão de dívida, que descreve detalhadamente cada um dos débitos do Corinthians. Ali deveriam estar respaldados não só pela confissão de dívida do Duílio Monteiro Alves, como cada um dos contratos firmados, cada um das representações, cada documento desse deveria estar assinado, para que desse o respaldo. A justiça pede exatamente isso, que para respaldar não só uma execução ou a conversão dessa liquidez para um procedimento comum, a prova do débito. E é isso que eu falei sobre a decisão. Ah, o GE teve acesso. A justiça não teve. E a justiça está pedindo exatamente isso. E eu disse bem claramente: pode sumir, porque não sou eu que estou decidindo. Não sou eu que vou analisar os fatos. E outra coisa que eu falei ontem: ele precisará entregar os documentos, todos eles originais, assinados e com constatação daquele serviço prestado, seja ao Corinthians, seja ao presidente da época, etc. Então, eu quero esclarecer este ponto porque fui questionado e efetivamente seria importante dar esse esclarecimento, esse ponto a vocês, tendo em vista que eu trouxe um documento oficial do Tribunal de Justiça que fala exatamente da obrigação do Carlos Leite agora apresentar um documento. E aí sim, e ainda assim, quando ele apresentar, e ainda assim, eu bato nessa tecla, ainda que ele apresente parte de alguns desses documentos, ou a maioria deles, ou todos eles, alguns serão questionados, contestados. Porque não existe, na minha concepção, eu nunca vi, tá? Intermediação do seu próprio cliente. Você representa o seu cliente e você é intermediário da representação do seu cliente. Eu nunca vi. Mas como ele utilizou esse subterfúgio para ganhar um dinheiro do Corinthians, ou pelo menos não, para cobrar o Corinthians, eu quero ver a explicação jurídica para tal fato maravilhoso de intermediação do seu próprio cliente que você o representa. Então, para quem não entende isso, é como se eu tivesse um cliente, né? E aí eu também intermedio os interesses desse cliente que eu represento e ganho pelos dois lados. Foi isso que ele cobrou. Tá bom? Então vamos que vamos. Deixa eu ver o que virou uma bagunça aqui, hein? Boa noite, tô acompanhando aqui. Tô ligado que tem uns falsos aí. Tô ligado isso aí. Boa noite. Tamo junto, um abraço. Que mais? E a venda do CT tá como? Tá a mesma coisa do Name Rights. Aguarda, que tá a mesma coisa. Aliás, eu vou fazer uma atualização, algumas atualizações, tá? Algumas atualizações eu quero passar para vocês sobre, inclusive, a proposta
a forma de pagamento não. O que o Augusto foi fazer em Brasília para fazer esse pagamento aí da Neoquímica Arena. Reis, você concorda comigo que a zaga tem que melhorar muito? Tem que melhorar muito. O sistema defensivo do Corinthians ainda padece de encaixes. Os próprios jogadores, né? Até a qualificação do Hugo seria questionável nesse sentido na parte defensiva. Mas isso só o tempo dirá. Boa noite, meu queridão Cleiton. Não posso confirmar. Corinthians não classificou por causa da vergonha e incompetência. Boa noite, meu querido Ronaldo. Quem pode ser o novo 10? Cara, para mim o 10 deveria ser o Garro, tá? O 10 ou o Garro. Ou o Coronado, um dos dois, né? Um dos dois pode ser. Só que o Coronado acabou de pegar 77, né? Como ele vai ser talvez o salário mais alto do Corinthians, a responsabilidade deveria cair nas costas do cara que tem o maior salário, pelo menos por enquanto. Não sei se o Corinthians vai realmente fazer o movimento no sentido do novo atacante, né? Mas pode ser que nesse sentido, tá? Então, tem muito fazer, não. Essas forças forçadas, temos que treinar e fortalecer para o resto da temporada ganhar títulos. O Corinthians, nessas férias forçadas, fará muitos jogos não, alguns jogos, né? São 3 semanas, pelo menos ali, de ausência de jogos, contando dia 14, né? Então, o Corinthians vai fazer realmente como o pessoal estava planejando. Boa noite ao Denis, finalmente moderador. O moderador tá aí, pô. O problema é que os moderadores às vezes somem, tem compromisso e tudo mais, e não são remunerados, né? Então, são todos voluntários. Quem quer ser voluntário, fala comigo no WhatsApp para ser moderador. Eu vou ter que dar uma limpa nos meus moderadores depois. Tamo junto, quem mais? Reis, a NK e a ABD que disputam o estado da Bahia por causa da saída da Ford. E a empresa japonesa é a Toyota. Se você ria, porque. Filho da mãe. Eu não gosto dessas frases, meu pai. Eu sou o cara que tem o sorriso aberto, irmão. Coisa o pior das coisas é que eu tenho um sorriso aberto. Aí não dá certo. Reis, gostei muito das suas experiências sobre o caso dele e foi claro. Um cara falou que não estava claro, não. Aí eu tive que trazer aqui a minha retificação. Sim, mas vou te dizer o seguinte, pelo que eu vi é o seguinte, pelo menos o Rosa lá mesmo externou isso, tá? O Rosa lá, que para mim é um cara que vai ser um bom político, digamos assim, ele foi bem claro em dizer que vai falar com os próprios empresários que o Corinthians deve. Eles são credores, não existe essa questão de não existir dívida, a questão é que dívida o Corinthians tem com eles. Que tipo de configuração de dívida que o Corinthians tem com eles? E numa delas ele quer fazer negócio com todos. O problema é que o Carlos Leite meio que deu uma atravessada nas pernas entrando com ação na justiça de dívidas que ele não tem. Talvez ele não tenha a comprovação desses documentos. Por isso que existiu essa confissão de dívida, certo? Então, com a nova diretoria, vai ser contestada. Então, de certa forma, é uma situação que para eles não e para nós também não é vantagem, porque a maioria desses jogadores, grandes jogadores, estão com principalmente o Bertolucci, né? É um cara que tem muita influência no futebol brasileiro. O Corinthians não deveria. A grande sacada disso é o Corinthians não está em desnível numa negociação, porque o Corinthians, como era devedor dessa galera toda, o Corinthians entrava na negociação simplesmente aceitando tudo, porque era praticamente compensatório. Lembrando aí que recentemente teve o Pitombeira, foi um Pitombeira que é o Pitombeira do Roger Guedes, né? Chega o Roger Guedes, vem o João Pedro, né? Que era o lateral direito. Nem quase não jogou com a camisa do Corinthians. Então essas coisas não podem acontecer, não pode ser um contrato que venha prejudicar o Coringão. Augusto Melo esteve na Band, por que não perguntaram para ele sobre mudar o. Por quê, meu amigo? Porque esse momento não é de falar e ele não vai falar sobre isso. Ele no máximo falaria. Apesar que o Augusto é um cara língua solta, né? Mas no máximo ele soltaria que está muito. O nome da arena, né? O Neoquímica Arena e acabou. E estamos muito satisfeitos. Aí depois no dia seguinte muda tudo. Coisa de político, né? Marcelo, e os contratos das placas? Uma pessoa também fez esse questionamento das placas Corinthians-Flamengo, tá? A imprensa não gosta
explicar, né? Não gosta de exemplificar e nem deixar o Corinthians ficar no alto. Ou pelo menos nesse momento ele está no, na baixa. O Corinthians, só para ficar claro, o contrato das placas são os contratos, as placas inferiores, aqueles que ficam no campo, aquela que a câmera geralmente pega, né? Que é ali do lado do campo. As outras, as superiores, as que ficam ali mais acima, mais difícil de sair na TV, não foram negociadas pelo Corinthians. Por isso, o Corinthians fez um contrato de 248 milhões em 5 anos, dá 48 milhões por ano, que é o contrato da Brax, né? E o do Flamengo não, custava tudo. O próprio diretor financeiro não, de marketing do Corinthians falou que as superiores não foram negociadas nesse contrato da Brax e muito menos os placares, etc. Então, existem ainda alguns desses espaços em negociação. Por isso essa distorção entre 330 milhões do Flamengo, 240 milhões para o Corinthians, tá? Então a gente ainda, como vê, só parte dessa negociação aí, digamos, da imprensa falando mal do Corinthians, fica como se o Corinthians tivesse negociado mal. É que o Corinthians negociou tudo ainda. O que mais? Fala, Reis, boa noite. Sobre a amistosa, você já sabe quais são os times? Não sei absolutamente nada sobre os times. O Corinthians definiu que serão dois jogos dentro da data FIFA para facilitar. Devem ser mais ou menos por isso, né? Que a imprensa está falando nesse sentido. O Corinthians meio que direcionou para abrir a data FIFA para tentar buscar times melhores para ganhar dinheiro, fazer jogos, entre outras coisas, né? Então, o Corinthians ainda não definiu sobre isso. A questão do contrato das placas. O contrato das placas não teve o repasse do patrocínio para Carlos Leite, porque não foi endossado pela Brax, né? Então, assim, esse contrato assinado não foi assinado pelo Duílio Monteiro Alves, foi assinado pelo Augusto Melo, e aí não houve essa questão do Carlos Leite. Pelo menos essa informação não foi passada que o Carlos Leite seria recebedor. Tanto é que a briga é exatamente essa. O Carlos Leite, na matéria do GE, fala que ele era o responsável e aí por isso receberia um percentual. Só que o Corinthians tomou a frente com Augusto Melo e aí fecharam 40 milhões a mais. Vale destacar que o Augusto, em vários momentos não, o Corinthians, no comando do Augusto, não aceita intermediários. Ele está poupando dinheiro do Corinthians. Conversando com todo mundo, indo direto, efetivamente, nos clubes, evitando intermediários para não pagar comissões, valores, para que o Corinthians tenha mais fôlego, certo? Olha o Versone falso aqui, um abraço ao Versone falso, tamo junto. Olha lá, Mano Menezes não devia ter saído, ele modela elencos campeões. Vou falar de você, inclusive, vá, viu, seu Versone? Vou falar de você e Marco Belo, tá? Hoje o GE tem acesso a esse documento e a Justiça não tem. Sei não, viu? Parece notícia plantada pelo empresário. Na verdade, foi uma matéria criada para o empresário. É só dar a letra ali que o Corinthians, depois ele atualizou ali que o Corinthians não se manifestaria, mas não tem nenhuma aspa nem do Duílio. O Corinthians, como instituição, hoje é representado por Augusto Melo. O Duílio, como o cara que assinou, não tem aspas do Duílio. Lucas de Melo, Reis, você acha que o corintiano que segrega outra pessoa, outros corintianos por conta de política, o Kaká, matemática, que o Corinthians é de esquerda? Cara, cada um tem o seu posicionamento político. Respeito o Kaká, participou comigo da entrevista com Augusto Melo, é um corintiano fervoroso, mas eu discordo plenamente. Discordo, principalmente a união de questão de partido. Você quer um partido político do Corinthians? Faz partido, Corinthians brasileiro. Tentaram criar um partido nacional do Corinthians, né? Partido Nacional do Corinthians. E aí todo mundo, inclusive, zoava, criou um meme, né? Que vocês podem utilizar com as três letras. Veio nesse sentido. Não vou entrar nessa celeuma, para mim é o seguinte: ele tem o posicionamento político dele. Mas eu, como torcedor do Corinthians, eu nunca li a história de todos os clubes para ser corintiano.
Meu pai é corintiano, virou santista. Meu avô era flamenguista. Outros tios eram vascaínos. Aqui na Bahia, na verdade, lá em Ilhéus, era praticamente briga Vasco e Corinthians. Eu quando comecei a gostar de Corinthians, eu tinha o quê? 8 anos, talvez. E assistindo a TV, gostei da torcida, gostei do uniforme, sempre gostei do preto e branco. Roqueiro, né? Como sempre, gosta de preto e branco. Viu a torcida, me apaixonei e virei corintiano. Acho que nenhuma criança, quando se torna corintiano, tá lendo livro de história, buscando a história de como cada clube vai ler 20, 40 livros de cada história de cada clube para decidir pela história do clube quem é que ele vai torcer. Não acho que seja assim. O cara é apaixonado, o torcedor é apaixonado pelo seu clube. A paixão não tem a ver. Pode até atrelar quando você fica mais adulto a história. Por isso que eu sou corintiano. Não é isso que te levou a ser corintiano. Algumas famílias podem influenciar nesse sentido de forma política, talvez. Mas a mim sempre pareceu, porque o país nunca foi tão politizado nessa década como está sendo, que as pessoas deixaram de se apaixonar pelo futebol e se apaixonaram pela política e querem usar o futebol pela política. O Corinthians teve várias vezes envolvimento do clube com a política, mas o seu torcedor é apaixonado pelo futebol. Pelo torcedor, pelo jogador, pelo campeonato, pelo título. E isso não tem política quem entra em campo. Se você pensar como política, o seu norte para ser torcedor e execrar o outro porque ele torce pelo outro, você está segregando o próprio clube que deveria ser democrático, né? O Corinthians não é democracia? Democracia, na minha concepção, indica que todos os pensamentos são concebidos dentro de um regime. Se você segrega esse tipo de pensamento, você não é democrático e, portanto, você não é corintiano. Em tese, você não rima com o principal preceito do atual Corinthians, que seria democracia, democrático, né? Mas para mim, externando essa questão política, eu diria o seguinte: corintiano é de sangue, é de alma. É de paixão pelo futebol. Futebol masculino, feminino. Futebol das categorias de base, do dente de leite. Na minha época tinha dente de leite. Isso é ser corintiano. Ser apaixonado pelo clube. Ser apaixonado por política ou político, para mim, é um subterfúgio para você usar o clube. E eu não concordo. Para mim é futebol. Corinthians é futebol. Infelizmente, tem gente que discorda e eu respeito. Ficou claro sua explicação, mas tem gente que gosta de fazer desentendido, gosta de ver o Corinthians em situação difícil. Muita gente estava querendo que o Corinthians tivesse notícias ruins, né? Pô, eu tô trazendo o que eu acho bom pro Corinthians, né? Assim, claro que algumas notícias vão ser ruins, e aí a gente não pode florear o que é ruim, né? Mas pelo menos eu trago alguma coisa. Pelo menos trouxeram pra mim a parte boa, tá? Boa noite, o Augusto ontem em entrevista na Rádio Band pareceu pessimista com o name rights do CT e não disse nada da saída da Neoquímica, chateado com a dívida, diferente das entrevistas passadas. Calma, meu amigo, calma. Tudo tem seu tempo. Espera um pouquinho. Agora não é hora de ficar botando alarde. Esse tipo de contrato não é assim, ah, vou pagar a multa e vou embora. É muito mais amarrado. Você tem contrato com a Caixa, você tem contrato com a Neoquímica, apesar que a Hiperfarma tá bem suscetível, tá tudo tranquilo, mas demora, tudo demora. Até porque o Corinthians não tem pressa, né? Não tem pressa assim, em termos, não tem pressa pelas obrigações que tem, mas pelo menos tá garantido o name rights. Mas fica tranquilo que vai seguir, não vai ser na velocidade que a gente, tá? Cara, esse negócio. Não, ó, eu vou te responder uma coisa, Lucas. Não mete o meu canal com negócio de partido político, seja de esquerda ou de direita. Aqui é time de futebol. Você quer discutir lado esquerdo, lado direito, lado centro? Vai discutir no Kaká. O Kaká com certeza vai te dar ouvidos, ou vai te banir, ou vai te. Eu não vou entrar nesse meandro porque eu vou transformar no meu canal em partido. E eu exatamente sou o contrário a isso, tá? Eu, para mim, eu falo de futebol, de Corinthians. Quem gosta de falar de política, fala no lugar de política. Faz assim, ó, canal Corinthians Política.
Aí discute lá, vão se debater, vão se degladiar, estão no espaço dele de fala. Esse negócio não existe, velho. Vai virar briga de corintiano, tá? Briga de corintiano não tem essa. Sabe, meu queridão, boa noite. Thiago Heleno, não. Vou falar sobre isso em relação ao Augusto. Eu acho que nós temos que torcer para o clube de futebol, não. Aí, ó, tá vendo? É exatamente isso que eu falo. É o Valdeni simplificando o que eu sempre falei. Eu acho que temos que torcer para o clube de futebol, não partido político. Faz o partido logo, pô. Faz o seu. Não use algo que não é de majoritariamente do seu lado. E se, eventualmente, por exemplo, eventualmente, eu vou dar uma hipótese, eu vou encerrar esse assunto, tá? Eu não vou mais falar sobre isso a partir de agora. Eventualmente, o Kaká descobrir, por exemplo, que é a pessoa usada, descobrir que a maioria maciça não apoia o que ele fala. Que a maioria de corintianos não seriam de X. Ele deixaria de torcer para o Corinthians por isso? Ou ele dizia que tem que se extirpar toda metade ou mais da metade da torcida que não são do espectro político que ele pensa. Não dá, cara. Aí a gente está desvirtuando o que é o Corinthians. Mas todo mundo gosta de usar a política para ganhar esse tipo de engajamento. Eu não concordo. Vladimir Reis, o Augusto Melo fez entrevista hoje. Alexandre Prestes e um ante falou para o próprio Augusto que não será campeão nos próximos 3 anos. O Augusto deveria deixar de falar com antes. Cara, é óbvio que há uma necessidade da imprensa de rebaixar o Corinthians nesse sentido. Rebaixar no sentido assim, de menosprezar. O Corinthians hoje teve uma dificuldade porque foi eliminado do Campeonato Paulista. Até porque eu vou falar sobre isso também. Mas, o Corinthians em pouco já tem o maior peito master do país. Logo, podemos ter a novidade aí dos name rights de um CT que ninguém tem no país, né? Ninguém tem o um name rights no CT no país. Podemos ter uma modificação de name rights a primeira no país em relação a isso, com um valor absurdo, né? Então, assim, o Corinthians vai se reestruturando, vai conhecendo a profissionalização. A consequência não é imediata no campo. Isso daí pode acontecer, eventualmente, a gente ser campeão já na Sul-Americana. E aí todo mundo ficar, ai, foi campeão. Mas eu acredito que o Corinthians tenha capacidade clara de ser campeão de qualquer. O ano passado ficamos nas duas semifinais. É um estágio de você disputar duas partidas de final. Então, assim, o Corinthians bateu na porta nas duas vezes. Claro, tinha um time comandado por treinadores abaixo do esperado. Mas o Corinthians chegou lá com Duílio Monteiro Alves, que é um péssimo administrador, futebolisticamente falando, administrativamente falando, um time desacreditado, jogando mal, brigando para não cair, e a gente chegou nas semifinais. Tem algo que chega. Se a gente não tem capacidade de ser campeão brasileiro, mas Copas a gente tem, o peso da camisa é muito maior. Vamos esperar para ver. Já pensou se há 10 pro Garro e o futebol some? Não, pô, calma. Bota no Coronado, pô. Apesar que os últimos 4 10 do Corinthians todos sucumbiram, né? Ninguém jogou bem com a camisa 10. E é difícil. A zaga do Corinthians é a zaga Neston bateu, levou. Ano que vem o Paulista. O Corinthians tem que ir pra final, né? Reis, o Timão vai contratar o Thiago Heleno mesmo? Pronto, vamos falar aqui rapidinho sobre. Eu vou repassar essa informação para vocês. O Augusto, novamente. Se reportou, porque muita gente estava falando ontem que o Corinthians estava próximo do Depena. E aí eu vou falar sobre os dois, tá? Tanto do Depena quanto do Thiago Heleno. Então, para ficar claro, estamos aí no final da janela de transferências, né? Dia 3, dia 7 encerra, e como eu disse para vocês, esse ano a forma como foi feita a janela de transferência vai vedar qualquer tipo de transferência no nosso futebol brasileiro. Bem simples. Quem não se transferir até o dia 7 e jogar o Campeonato Brasileiro Série A, não vai ter condições de jogar por outro clube. Eu vou explicar para vocês da seguinte maneira, tá? Deixa eu só trazer para vocês o seguinte. O primeiro jogo do Corinthians está com o Atlético Mineiro, não confirmado, dia 13 do 4, certo? Abril. Então teremos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jogos. Já em maio,
qualquer jogador que já jogar titular nas 7 primeiras rodadas, em maio, já não pode trocar de time. Pelo menos no futebol brasileiro, né? E aí, a janela só abre dia 10. O dia 10 é. Deixa eu ver qual é a rodada do campeonato. Isso aí eu não tô falando da Copa do Brasil, não, tá? É, Campeonato Brasileiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18º. Primeiro turno do Campeonato Brasileiro. O primeiro turno do Campeonato Brasileiro todo terá passado até a abertura da segunda janela do nosso futebol. Portanto, são 18 jogos. O cara não pode jogar 7 partidas. Então, quem não se transferir agora não sai mais dos seus times. É isso que essa janela aí impôs aos times brasileiros. Ninguém pensou nisso, né? Mas, de certa forma, é o que está acontecendo. E o Augusto Melo falou sobre dois jogadores. O Depena, que muita gente falou que o Corinthians teria atravessado o Vasco, e o Thiago Heleno, os dois. Aí ele faz aquela conversinha mole lá que o Corinthians adquiriu credibilidade e todo mundo quer vir pro Corinthians. É óbvio, a gente paga mais do que todo mundo, né? Mas ele negou as duas contratações. Já adiantando, ele nega as duas contratações porque o Corinthians está satisfeito. O Kaká vai ser a última contratação desse elenco. Falei isso ontem, falei, aliás, há semanas atrás, que o Corinthians não ia ter outra contratação se não fosse um outro zagueiro. Todo mundo querendo Checa, todo mundo querendo qual é outro? Oliver Torres. Oliver Torres só pode vir, inclusive, no meio do ano. Mas o Augusto selou, pelo menos nesse momento, nos próximos meses aí, o Corinthians não terá contratações que não sejam jogadores de oportunidade de mercado. A informação que eu tenho é que, se tiver um jogador ali pela casa dos 23 anos para baixo, ou ali pela essa casa aí, e tiver disputado no mercado, o Corinthians vai. Numa necessidade de carência do elenco, o Corinthians vai. Mas caso contrário, o Corinthians só vai ter novidades para a janela do segundo semestre, tá? E deve ser jogador de fora. E quanto ao Gabigol, é isso que eu tô falando para vocês. Falei isso ontem, só de graça e agora, tá? Porque como eu falei, para 4 dias. Para mim, só 2025. Falei lá atrás, 2025. Mas o Augusto tá paradinho sobre o Gabigol. Pelo menos ele não vai pagar um centavo. Foi o que eu falei em relação a isso. Sou advogado de formação, jovem. Sou advogado de formação desde 2008. Desde 2008, segundo semestre de 2008, eu recebi minha carteirinha da OAB. Não é, formação não quer dizer a OAB, né? Mas hoje em dia, praticamente você só é alguma coisa na vida com a OAB na mão, né? Uma dúvida: todo mundo está metendo pau no Augusto e um cara que está lutando para pagar o rombo da renovação de transparência. Infelizmente, querem tumultuar a gestão do Augusto, meu amigo. É você que é o Costa, né, safado? Ah, beleza, entendi. Não posso falar. A questão do Augusto e o tumulto é exatamente pela proteção que a gente tem da renovação e transparência. Eu vou falar sobre isso daqui a pouquinho. Esse empresário não deixa colocar o pé na timão. Reis, não vejo nenhum canal falar sobre a mudança do nome da arena, só você. Na real, qual é a verdade sobre? Manda aí. Cara, eu falei há 3 semanas atrás que o Corinthians estava em negociações sobre a Neoquímica Arena, né? O Sami Carvalho confirmou que o Corinthians queria fazer a modificação num pacote só. A gente já tinha adiantado isso em fevereiro sobre isso. Mas eu não poderia falar, crucialmente falando, porque é uma negociação complexa. Complexidade é uma mudança de naming rights em 3 anos. E é isso que a gente está aguardando, né? E eu estou aguardando há bastante tempo. Não é uma contratação de jogador livre no mercado. É uma contratação de valores exorbitantes. Tem multa atrelada, tem interesse na junção do CT com a Arena, tem uma modificação no CT da base que deve encaixar nesse name rights, né? Porque vai ter arquibancada, vai ter transmissão das categorias de base do Corinthians masculina toda no CT. Para quem diz que o CT não tem justificativa de ter name rights, agora vai ter transmissão de todas as categorias de base do Corinthians lá, masculina.
certo? Então o CT vem com o name rights para isso. Então, o Corinthians quer movimentar, não é só o time masculino, não é só a Corinthians TV falando. O Corinthians está querendo mudar tudo. E os caras estão brigando para isso. Fala um abraço. Pelo menos a informação que eu passei, tá? E, ou passei não, recebi. E eu recebi essa informação de dois setores distintos, porque as duas fontes que eu tenho são de dois setores distintos. Um dentro do Corinthians e um fora do Corinthians. Boa noite, Reis. Qual é a boa de hoje? Estou falando. Kaká vem quando? Tem que vir agora, né? O Kaká tem contrato com o Vórtice até dia 7. Já deveria, desde a semana passada, estar contratado, né? Está contratado. Vai ser o maior título do Augusto. A previsão, pelo menos inicialmente falando, é 2026 a quitação. 2026, o Corinthians, que é o final do mandato, porque assim, tudo nessa vida é também uma jogada política, né? Vamos ser justos. O Augusto é um cara extremamente político. É um cara que consegue ser extremamente político. Então, assim, se você atrelar o final da quitação da Arena ao final do mandato, o Augusto elege quem ele quiser. Certo? Quem ele quiser. E é essa questão também. Uma única coisa que me preocupa com relação à bronca dos empresários é mandar os jogadores fazerem como o Rojas fez. A grande questão do empresário do Rojas, aliás, sul-americano é essas atitudes que eu não tô gostando, não. O do Rolezer foi a mesma coisa. O do Adriano, lembra do Adriano Mina? O Adriano Martins, né? Também problemas com o empresário. O Corinthians está lidando diretamente, tá? Cara, ele é um multifunção no internacional, mas eu acho que ele tá indo pro Vasco da Gama. Pô, se for isso daí, se você, ó, tem a informação, está a Jerry, o Corinthians tem uma obrigação, pelo menos tinha uma obrigação, não sei se modificou isso, com o Tajeres, né? O contrato do Garro obrigava o Corinthians a ir para o Tajeres, dois amistosos, um cá e um lá. Eu não sei como é que vai ficar isso. Uma hora ele vai ter que pagar esses amistosos. O Bayern pode ser por conta da relação CT, né? Mas eu acho muito difícil. Caso aconteça, não deve fazer essas modificações. Ir para a Argentina, ir para a Europa, acho muito difícil. Eu acho que ele vai fazer as duas lá. Na data FIFA, bota o Bayern. Rapaz, já pensou enfrentar o Bayern, velho? Tá louco, dá até medo, pelo amor de Deus. Cleiton Silva, o Corinthians não tem que jogar amistoso com ex do Garro? Tem, mas aí só seria na Argentina e no Brasil. Data FIFA não ajuda em nada, o time estará desfalcado para amistosos, ajuda para deixar o resto trabalhando. Até agora, o único que poderia ir para a data FIFA seria o Félix Torres, né? O Garro possivelmente não vai sair, o Romero talvez saia. Vai dar oportunidade para vários jogadores entrarem, inclusive meninos da base, né? Tem que dar oportunidade, pô. Rapaz, não solto os furos nenhum, irmão. E nem tenho essa pretensão de ficar dando furo. Dando furo ficou esquisito, né? Nem ficar enchendo linguiça de vocês para dizer, ó, hoje tem exclusiva. Para mim não tem essa. Se eu tiver informação que eu puder passar, eu passo para vocês. Se não tiver informação, a gente fala do Coringão como a gente fala, debate todo dia. Tá? Pelo amor de Deus. Não vou cair em pressão de criar notícia aqui que fake para manter engajamento. Desculpa, o canal não serve para isso. O canal é de um torcedor do Corinthians que fala do Corinthians, que eventualmente recebe uma ou outra informação. E agora eu tô recebendo mais informações com mais sequência, digamos assim. Estão dando certo e agora eu tô passando para vocês, né? Já que bateu o que ele tinha me falado. Agora eu tô explanando aí um pouco mais. Boa noite, meu queridão. Não vê a classificação, mas vou levantar a cabeça e vão vir coisas melhores. Para mim tem que acontecer, né? Boa noite, meu querido Isaac. Hoje eu tô em Condeúba. Mas geralmente eu dou a passada em Vitória da Conquista, que é onde eu tenho cidade. Ou eventualmente eu volto para Ilhéus, que é onde tá minha mãe e meu pai. Por aí. Sempre. Cara, eu sou um nômade da Bahia aqui. Só não fui pro no norte, extremo norte, né? Já fui pro extremo. Eu sou do sul, extremo sul da Bahia, Ilhéus, né? Sudoeste. E agora tô aqui em Condeúba. Deixa eu ver aqui. Deixa um like, fiel. Não esqueça de deixar o like, né? E se inscrever no canal, hein? Pelo amor de Deus. Boa noite. Parece que o Emirates também inclui o Parque São Jorge. Vai incluir coisas do parque, o CT, né?
Da fazendia que eu tinha falado para vocês, né? Da arena multiuso. Mas aí a gente tem que aguardar um pouquinho para eles me darem mais certezas. Pô, sim, pô. Corintiano, pô. Também, não deixa de ser. Mas isso não pode atrelar a sua paixão pelo clube. César Almeida, quais jogadores estrangeiros estarão nas suas seleções na data FIFA? Cara, eu acho que o Félix, o Diego Palacios não vai, né? Quem mais que a gente tem de estrangeiro? O Garro não deve ir para a seleção argentina, né? O Paraguai pode ser o Romero, então seriam dois. Quem mais do time? Quem é que tem mais aí? Estrangeiro bom no time? Não sei agora. Não sei quem é que pode ir mais para a seleção. Acho que muito poucos. É isso aí, pô. É alma. Exatamente, pô. Cada um é cada um. Lauro da Fiel, fui Corinthians pelo craque Neto e Viola em 89. Eita caramba! Deixa eu ver aqui. Denis Ferreira, meu pai era São Paulino, pois ele já partiu e virei corintiano apostólico saverense desde criança. Tamo junto, irmão. Tem coisa que não é atrelado ao sangue, mas é a alma, né? Corinthians está começando a ter a espinha dorsal para precisar de jogadores. Um ponta, status titular para possível venda do Wesley e lateral esquerdo. Isso aí, o ponta, já começaram conversas de um jogador que eu tinha essa informação, mas não sei se vai agradar todo mundo, que era o Romarinho, que o Paulinho Borges soltou que poderia ser o Romarinho. O Romarinho tá doido para vir pro Corinthians, mas eu acho que o Romarinho não joga do jeito que o Wesley joga. Aliás, o Wesley não joga. O estilo do Wesley, a gente vai ser difícil de encontrar. Para mim, o único jogador que poderia ser parecido com Wesley, e nem é a mesma condição, velocidade, força, altura, capacidade de drible no um contra um, para mim, o jogador que poderia fazer a ponta seria o Kaique França, ou Kaique Ferrari, que hoje não está nem sendo relacionado. É um jogador que também tem um contra um bom, tem razoável velocidade, não é a mesma coisa do Wesley, mas é um jogador mais construtor também. Então, para mim, faria esse sentido. Hoje o Corinthians precisa de um ponta realmente. Por isso que o Corinthians, inclusive, foi buscar, tentar buscar ali o Luiz Henrique, né? O Luiz Henrique que tá no Botafogo. E aí, tá arrasando lá no Botafogo. Eu nem tô vendo o Botafogo, hein? Mas não vou falar os setores, né? Senão os caras vão me matar, pô. Tá louco? Um é dentro do Parque São Jorge e o outro é fora do Parque São Jorge. Mas atrelado a um setor interno da diretoria. Da diretoria, não. É, da diretoria. Seria da diretoria. Vamos lá. Reis, Augusto Melo está preocupado com a dívida de 2 bi, 180 mil de imediato, a situação é séria. Com certeza. A situação do Corinthians sempre vai ser séria. Desde que. O Corinthians não lide no pagamento dessas dívidas. A maioria está vencida, pô. E todo mundo sabe disso. Todo mundo tem dívidas. O Corinthians tem dívida há muito tempo. Só que aí agora é pagamento. Não tem mais desvio. Não tem mais conversa mais. Digamos assim. Como eu posso falar sem me comprometer? Não tem mais. Putz, se eu falar essa palavra, eu tô lascado. Não tem mais terceiros dos negócios, certo? Não tem mais terceiros. Agora é Corinthians e clube, Corinthians jogador. Walter. Democracia é aceitar a opinião de cada um e respeitar, sem brigar, sem discriminar. Devemos respeitar a opinião de cada um. Isso é democracia verdadeira. Pois é. E está, tá? O status de renova, a questão da Caixa. Acabei de ver ali a situação do Romeu Tuma, tá? Ele fez uma atualização interessante, porque o Corinthians está fazendo uma formatação de proposta para a questão da Caixa. Ele estava no podcast ontem, e aí eu vou falar sobre uma coisa que eu estou lendo. Abri o estatuto para começar a ler e buscar a informação que eu não tinha, tá? Mas aí eu vou trazer para vocês. Em relação à Caixa, o Corinthians, segundo ele, não fez a proposta ainda. Porque não tem a proposta ainda. Porque ainda faltam várias coisas.
Mas segundo ele, o Corinthians apresentou quatro formatações de pagamento. E a tipo assim, entregou a Caixa possibilidades de pagamento. E a Caixa analisou preliminarmente, obviamente, né, para indicar se haveria ou não a capacidade do Corinthians ter o aval da Caixa para modificar a forma de pagamento. E segundo o Romeu Tuma Júnior, o Augusto conseguiu nesses formatos a garantia que avançaria na renegociação, quitação, né? Que a ideia é a quitação até 2026. E é isso. Segundo o Romeu Tuma Júnior, o Corinthians mostrou à Caixa um projetos, foi analisado preliminarmente e que sim deu aval. E aí o Augusto retornou para o cumprimento dessas possibilidades, tá? Hey, será que o Palácio vai estar à disposição na Sul-Americana? Vai, cara, vai. Logo, logo. Com esse tempo mais prolongado, o Palácio deve ter já tá à disposição do Corinthians logo, logo. A doutora Ana Carolina Corte, né, falou que ele tá no, já está começando a entrar naquele regime de entrar no grupo, né? Mas não deve estar à disposição do último jogo do Corinthians no Paulista e muito menos na Copa do Brasil, dia 14, quinta-feira. Opa! Olha o nosso superchat aí. Reis, parabéns pelo trabalho. Você fez todos os dias para nós corintianos com informação na qual eu confio. Tenho 59 e assisti várias outras lives antigamente. Para mim hoje é você. Taubaté, pô, obrigado, irmão. Muito obrigado ao Vladimir aí. O superchat, pelo depoimento. Tamo junto, né? Corintiano. Mais velho um pouquinho que eu, mas, pô, deve ter entrado nessa fase aí de Corinthians apenas Corinthians, né? É isso que a gente queria. Um forte abraço, Vladimir. Tamo junto. Deixa eu ver aqui. Incrível como tornar o Corinthians um partido político. Infelizmente, eu não gosto disso, não. Por isso que eu nem falo mais sobre isso. Estava na arena ontem, impressionante como o Cássio está pesado. É só joga adiantado, famoso chama. Cara, infelizmente, ontem eu fui o contrário à maioria, tá? Eu achei que o Cássio não falhou em nenhuma das. Claro, primeiro você pode questionar o Cássio no sentido dele não sair do gol, né? E olha bem, se você for buscar o Cássio em vários jogos, efetivamente ele não sai mais do gol para dar o um embate como outros goleiros fazem. Mas ontem eu achei que o Cássio não acabou não falhando, mas não me passa a segurança de que temos um goleiro confiável. Ele fez uma boa defesa, em três chutes ele tomou dois gols. É isso que tá me pegando. Não sinto a segurança que eu tinha antes sobre o Cássio. Sim, exatamente. O presidente do Inter deixou de pena para outro. Eu vejo o Corinthians brigando para esse ano pela Sul-Americana. Sempre falei aqui, talvez belisca ali uma Copa do Brasil, talvez uma semifinal, sei lá, final. O Corinthians é camisa de peso, né? E um time bem ajustado, dê tempo para esse time se ajustar, se ligar e fazer uma ou outra contratação, dá para beliscar a Sul-Americana. Ah, tem o Inter, tem o Boca, tem o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense, inclusive, mudou de técnico, né? Saiu o Osório para possivelmente o Cuca ser o treinador do Atlético Paranaense. Então talvez seriam os três grandes times aí que a gente vai enfrentar. Eles podem se enfrentar, podem ter alguma dificuldade e cair, né? E o Boca nem é tudo isso ultimamente. Ei, fiquei sabendo que o QG Corinthians acabou por ideias diferentes? Cara, não, velho. Eu não sei. Eu posso dizer o seguinte: eu não faço a mínima ideia porque o QG não existe, tá mais. Eu até perguntei ano passado. Até recentemente perguntei a todos ali se ia ter mais o QG. O Edu falou que. Muita gente falou que o Edu falou que ia voltar, o Marcão tava com problema de saúde. Mas, cara, eu me sempre botei à disposição. Nunca falamos questões políticas, até porque não é o tema, não seria o tema sobre isso. E falamos de Corinthians, pô. Então, assim, se alguém diverge do pensamento de outro, eu acho que é besteira. Eu acho que o projeto que eles montaram e me convidaram era muito legal. Agora, o que eu posso fazer? Não sou eu que mando. Se eu tivesse poder, eu tava fazendo com dois, com três, com quatro, com cinco. Para mim, tanto faz. Eu gosto de debater, pô. Falar de Corinthians, bater papo sobre o Corinthians. E agora informar vocês com algumas coisas a mais.
Velho, aí começou a briga ali. Tô empolgado nesse name rights. Reis, você acha que amanhã é ocupada a nossa eliminação precoce no Paulista? Nova ou velha diretoria? Vamos lá, que a gente vai tentar falar em relação a isso, tá? Vamos lá. Velho, o que que acontece? E aí eu vou botar posso juntar, eu vou fazer o seguinte, eu vou falar sobre esse questionamento e vou juntar uma informação do Romeu Tomás Júnior que eu estou tentando confirmar com o Estatuto do Corinthians. Porque é sério isso aqui, tá? E eu vou falar, vamos lá. O Corinthians teve uma grande dificuldade no ano passado por conta da sua gestão anterior na forma de abandonar o aspecto futebolístico, esportivo, para a busca de ganhos financeiros. Ou tentar, nas minhas palavras, desde 2000, finalzinho de 2022, que o Corinthians talvez estivesse apagando as evidências. O Duílio estava apagando evidências. Do que? Não me pergunte, porque eu não posso afirmar nada. Evidências. No final do ano, a gente está descobrindo quais eram as evidências que o Duílio estava tentando apagar. Acabou o próprio Piton sendo vendido para pagar uma dívida com a Elenco Esportes. Nem veio para o bolso do Corinthians. Foi para a Elenco Esportes direto. Então, a diretoria do Corinthians, ao final da temporada passada, resolveu fazer. Achando que, e eu falei aqui, faria muito sentido a contratação do Mano pela renovação e transparência, achar que ia ganhar a eleição. Só que, como as pesquisas estavam mostrando que Augusto estava muito próximo de vencer a eleição, caberia ao Duílio conversar com os dois candidatos para um consenso. Não foi isso. Lembra que ele falou? Sou presidente até dia 31 do 12, então tudo vai passar pela minha caneta. E aí, hoje, o Romeu Tuma Júnior. Depois eu falo do Romeu. Vamos falar sobre a eliminação precoce. O Augusto queria outros treinadores. O Mano Menezes, ele não queria, mas ele também, e ele fala em entrevista, que ele não rasgaria dinheiro por conta do Mano Menezes. E eu falei aqui, e falei inclusive no WhatsApp, não vai sair porque. Era 20 milhões, era 10 milhões, era um absurdo que o Corinthians pagaria para um treinador. O Corinthians jamais pagou tanto para um treinador para uma rescisão. O último treinador que o Corinthians pagou muito foi o Carille, 2019, porque a gente tirou ele de lá de fora, trouxe para cá o André Sanches, colocou uma multa estratosférica para não perder o treinador e no final das contas tomou 4 do Flamengo e teve que tirar o treinador. Pagou entre 6 e 7 milhões pela sua rescisão. Foi o maior caso. Inclusive, o Carille saiu brigado pelo Andrés exatamente por isso. Porque cobrou o que era devido, o contrato. Só que naquela época, o Carille vinha com status diferente. Ele tinha sido campeão brasileiro, campeão bicampeão paulista, toda vez que... Tricampeão paulista, né? Não, bi. Anteriormente, quando ele volta, ele ganha o tri. Então, a chance de dar certo era muito grande, o risco era pequeno, mas só que o Andrés meteu-lhe a multa e o Carille cobrou efetivamente a multa e o Andrés não gostou da cobrança. Dessa vez, o Duílio fez isso e aí meteu uma multa estratosférica mais, ou aliás, acabou sendo o dobro que o Carille recebeu, o dobro que o Carille recebeu na maior rescisão da história do Corinthians. O Mano Menezes. Como eu falei para vocês na segunda rodada. Aliás, falei na primeira de leve, mas eu relevei porque era a estreia do Corinthians. Para mim, o segundo tempo do Corinthians contra o Guarani me chamou a atenção negativamente. Mas como era a estreia, peso da estreia, começo do jogo, etc, papá, ok. Da segunda não, já comecei a meter o pau e muita gente me criticou aqui, ó. Meteram um pau na minha análise. Porque acharam um absurdo eu criticar o Mano Menezes na segunda rodada. A gente perdeu para o poderoso Ituano naquela época, né? E depois, derradeiramente, aconteceu o que aconteceu. E, obviamente, o Mano Menezes não tinha nenhuma relação com o Corinthians para permanência. Ele criticou o jogador publicamente, ele criticou o jogador dentro do campo. Alguém tá vendo algum jogador jogando mal e o treinador metendo a lasca dele dentro de campo? Não, né? Um treinador que não deu padrão no, no, na equipe,
mas o Augusto não tinha condição de rescindir se não fosse algo extremo. E acabou sendo extremo. Quatro derrotas consecutivas em cinco rodadas é para simplesmente chutar o pau da barraca. Porque se a gente tivesse jogado com Palmeiras, com Santos, com Red Bull, com São Paulo, quatro times, e a gente tivesse quatro derrotas, o pessoal falasse assim: não, tá em construção, né? Vai fazer o quê? Jogamos com times muito mais montados. Talvez o Santos não, mas montando, teve o time mais montado. Quando você perde para Ituano, São Bernardo com um jogador a menos, pro Novo Horizontino, pro São Paulo dentro de casa, depois ainda aí no caso Mano, obviamente chegou ao extremo. Não dá para ter um time que não evolui, que não tem jogada, que não, e o treinador dizendo que não tem peças. Aí vem um cara e me diz o seguinte: vem um cara, um português maluco aí, chega do Cuiabá e faz três vitórias, um empate e acabou sendo derrotado na melhor partida que talvez ele tenha feito o jogo contra a Ponte Preta, metendo pressão e não fazendo gol. 29 chutes, 4 dentro da meta, né? Melhor jogo assim no sentido de intensidade ofensiva, né? Não deixou o time respirar, o time do da Ponte, foi ataque e defesa o jogo inteiro. Mas cabe aqui um desagravo à atual diretoria, que estava com a corda no pescoço montando o time e tinha aqui o contrato que vedava a saída do Mano. A antiga diretoria botou essa corda no pescoço e deixou o Mano. E falei aqui: treinador brasileiro tem que ser top de linha para o Corinthians. O Mano deixou de ser top de linha há muito tempo. Estava no Inter e foi chutado. Era o resto do Internacional. Era melhor que o Luxemburgo? Era melhor que o Luxemburgo, porque o Luxemburgo estava ausente do futebol há 2 anos e pouco. E aí veio ao Corinthians e voltou para o limbo de novo. Ninguém quer o Luxemburgo. E o Mano Menezes é chutado do Internacional e agora está no limbo de novo. Então, assim, a diretoria passada tem muita responsabilidade, os jogadores têm responsabilidade, o técnico antigo tinha responsabilidade. Mas, obviamente, a gente não pode passar isso para o Antônio. O Antônio tem 5 jogos com aproveitamento, que se mantivesse o aproveitamento do Antônio no nosso início de temporada, o Corinthians estava classificado e não aconteceu. Para mim, sim, tem essa condição. E, aproveitando, né, eu vou falar sobre o Romelu Tomás Júnior e Duílio Monteiro Alves. Eu estava entrando na live, antes de entrar na live, eu tava vendo alguns cortes que o Romeu fez ontem. Eu acho que fez uma entrevista ontem. E aí, gente, eu ouço tudo do Corinthians que eu posso. Não é, é muita coisa para ouvir. E eu sempre vou buscar os dirigentes, os caras fortes, para a gente ter pelo menos um embasamento, buscar informação, trazer alguma coisa. E o cara me traz o seguinte: esse caso humano, e olha bem, tá? Olha bem. Depois eu respondo para você em inglês ocupacional. Vou te falar o seguinte. Vou te falar o seguinte. Eu vou te responder como deveria responder, mas eu deixo falar do Romelu Tomás Júnior. Ele fala o seguinte: o contrato Mano Menezes, ele discorda de como foi feito. Primeiro, porque o primeiro contrato que o Corinthians teria feito na primeira abordagem, que o Mano nega. Lembra que o Mano tinha um contrato com o Internacional e a gente teve uma negociação e quase tira ele do Internacional por 1 milhão, não saiu? Pois é, aquele contrato não tinha multa. Aquele contrato não tinha multa. Ele volta ao Corinthians, chutado do Internacional, e coloca a multa que colocaram, sabendo do pleito eleitoral. E aí ele faz uma responsável pelas falas dele. Não estão repercutindo a fala do Romelu Tomás Júnior. Se vocês forem buscar esse corte, ele responsabiliza dizendo que ele fez. As palavras dele é como se responsabilizasse o Mano, no sentido de que sabia que quando fizesse esse contrato ia lesar o clube, porque ele seria demitido em algum momento com o contrato que foi feito. Se entendam com o Romeu, tá? Não é comigo, não. Eu tô só fazendo uma interpretação do que ele colocou. Interpretação não, que ele quase faz literal. Eu só não posso colocar aqui porque senão eu tomo strike. E já tô cansado de tomar, de perder alcance. Então busquem aí, Mano Menezes, Romeu, podcast, aquele do Sormani. Tem o do Sormani. Ontem saiu esse corte. Uma coisa importante: esse contrato, do jeito que foi feito, segundo ele, tá, deveria ter passado pelo Core. E o contrato do Core, teria que dar
obviamente, um parecer rápido para que ele pudesse ser alertado ou não. E ele fala literalmente que, em sendo alertado, o Duílio poderia ser responsabilizado pelos bens dele, porque prevê o estatuto. Eu peguei o estatuto e estou lendo para ver onde é que ele achou essa questão de responsabilização, tá? Dos bens. Por quê? Se o dirigente do Corinthians, sendo alertado pelo CORE, assume a responsabilidade dos seus atos em detrimento do CORE, ele vai ser responsabilizado, segundo o Romeu Tomás Júnior. E eu estou buscando isso no. Para mim é uma novidade. É uma novidade. Mas efetivamente, vou tentar trazer para vocês. E aí, amanhã, se eu tiver os artigos sobre isso, eu trago. E vamos discutir essa possibilidade, sim, com os próprios bens. Será? Não sei, não. Sobre o Eglesin ocupacional. Meu amigo, você falou. Eu não vou tentar pular aqui as mensagens aqui sobre o Mano Menezes. Só para não ficar sem seu nome aqui. Aqui. Acho um pouco injusto sobre o Mano. Ele não teve o garro. O garro é metade do time hoje. Meu amigo. Eu já expliquei aqui, eu acho, não sei se você, não lembro de você estava aqui. O Ituano contratou 21 jogadores para a temporada. Entrosamento zero. Jogou com o Corinthians e perdeu o Corinthians 1-0 para o Ituano. O Ituano estava disputando a 14ª colocação, disputando o rebaixamento para a Série C do ano passado. Contratou 21 atletas novos em 26 possíveis. O Mano Menezes manteve boa parte do elenco do ano passado, inclusive manteve boa parte deles nos primeiros jogos. Lembre-se, oito deles eram do ano passado. Ah, mas a qualidade deles é questionável. O do Ituano é muito mais. Venhamos e convenhamos. São 21 novos jogadores para entrar e jogar com isso. O Mano Menezes não deu padrão tático ao Corinthians. Você não sabia o que o Corinthians fazia com bola ou sem bola, certo? O São Bernardo contratou 14 dos 27. 14 dos 27 para o Campeonato Paulista. O São Bernardo, toda vez que ia para o ataque, com um jogador a menos, quase faz gol. Fez um gol e poderia ter feito mais. E o Corinthians, com 11, durante quase 90 minutos, porque a expulsão foi aos 13, simplesmente não conseguia fazer nada. A responsabilidade é do Mano. O garro não são 11 jogadores. É um jogador. Ah, é criativo? É criativo. Mas o Wesley, por exemplo, não estava no time titular. Estava no time titular? Não. Quem estava era o Romero do lado esquerdo. Tá? Ele utilizava o Matheus Araújo como ponta pelo lado direito. Que não era ponta, era a construção do Juliano pelo lado direito. Você lembra? Pois é. Ele era o titular do Corinthians. Então, várias coisas que o Mano Menezes fez, não só não dando padrão, não dando resultado, também impulsionaram exatamente as críticas que estamos trazendo ao Mano Menezes. O Mano Menezes não deu a liga no Internacional que chegou. O cara conseguiu perder cinco jogos consecutivos no Internacional. Conseguiu perder quatro jogos no estadual, porque ele perde cinco no brasileiro. No estadual, perder para time de Série B, Série C, Série. O Novo Horizontino, nem sei qual é a série do Novo Horizontino, ele perdeu para o São Paulo dentro de casa. Não dá. Não dá. Certo? Não dá. Porque se você tirar a responsabilidade do Mano Menezes em criar um padrão para um plantel de um time de Série A, para uns caras de plantel de Série B, C, contratados em cima da hora, e vou destacar o seguinte, tá? Só para terminar. O Guarani, estreante no primeiro jogo, contratou dois jogadores, o Camacho e o Léo Santos. Lembra o Léo Santos? Que a gente venceu o Guarani 1-0, lembra? O Léo Santos tinha sido contratado dia 7. O Camacho foi contratado dia 13 de janeiro. Certo? Então veja. Ah, é. Novo Horizontino, Série B, desculpa. Porque eu não lembrava. O Novo Horizontino foi um dos melhores times da Série B. Acabei, na hora do argumento, acabei esquecendo. Mas. A questão era, o time do Guarani, quando jogou com o Corinthians na Neoquímica Arena, foi montado às pressas também. E os dois que foram contratados no dia 7 e no dia 13, como eu estou falando aqui para você, dia 7 chega o Léo Santos.
E dia 13 chega o Camacho, que são o nosso refugo. É o refugo do refugo do refugo. Chegam e são titulares na Neoquímica Arena. E bota pra dentro da gente no segundo tempo. Pressiona o Corinthians dentro da Neoquímica Arena. Nós perdemos, ganhamos pro Guarani por 1-0, gol do Romero. Jogando mal demais no segundo tempo. E ainda perdemos para o Novo Horizontino, perdemos para times de BC e o São Paulo, que olha bem, se você for assistir o jogo do São Paulo, o São Paulo não jogou tudo isso, mas o Corinthians não jogou nada. Sabe quem mudou o jogo do Corinthians? Os meninos, que ele não queria colocar, que ele não puxou da base, porque a obrigação é, se ela tá com problema de jogador, chama o menino da base e coloca. O Wesley devia ser o titular, não foi. Colocaram no final do jogo, quase a gente vence. Colocou Arthur Souza, a despeito. Ah, aí, ó, os meninos aí, ó. Não vão resolver nada. O Arthur Souza fez o gol do Corinthians. E se não fosse aquele juiz que queria acabar o jogo em 4 minutos, o Corinthians poderia ter empatado aquela partida com os meninos que ele relegou, que ele ia relegar. Porque o Corinthians tem potencial de ter times com mescla dos jogadores que possuía com jogadores da base. Ah, o time da base lá. Tá jogando o campeonato da Copinha. Não podemos tirar os jogadores da Copinha, porque é mais importante a Copinha do que efetivamente o Campeonato Paulista. Tá aí. Mano Menezes optou por descer o Maná, optou por descer o Tchoka. O Corinthians poderia ter trazido outros jogadores de destaque, como fez nos outros tempos. A obrigação é o principal chegar a no mínimo as semifinais do Campeonato Paulista. O Mano relegou a nossa base, deixou no banco e quando precisou tentou atravessar na frente. Sim, o Mano Menezes é o maior culpado. Eu tô falando da diretoria passada, mas o Mano Menezes como treinador é o maior culpado pela eliminação do Corinthians, porque ele foi arrogante, porque ele foi incompetente. Se ele tivesse competência, analisaria que o elenco era curto, buscaria os valores que desde o ano passado estavam dando ali alegria para o Corinthians, e aí montaria um time mesclado, com experiência e com jovialidade. E pronto, classificação na mão. Beleza? E até o Marcelo fala aqui: o Santos contratou 11 jogadores, 11 titulares, refugo do Corinthians, e tem 22 pontos, tá? Pelo amor de Deus, não dá, não dá, gente. Os caras com 30 e poucos anos nas costas, não dá para defender o Mano Menezes. Não dá. Até porque é o seguinte, eu queria trazer aqui para vocês entenderem como é grave a nossa situação. É grave a situação que a gente está passando. Olha o que eu quero trazer para vocês. Vou trazer. Sinto aqueles defensores dos nossos setoristas e nem vou aqui criticá-los no sentido pessoal. Eu estou falando da questão de opinião. E aí eu vou trazer duas opiniões aqui que eu trouxe, que eu preciso trazer para vocês, que me incomodam. Porque é isso aqui, ó. Os fatos não compensam, não dá para ser questionado. Tá? Os fatos são inquestionáveis. Por quê? Porque parece que a gente tá jogando com o Real Madrid, Barcelona, e não é isso, pô. Não tô falando de jogar com o Barcelona, com o Real Madrid, tá? Tô falando de jogar com o time de Série B, Série C. Antigamente até você pode questionar, ah, passava um mês antes, e um mês antes a gente tinha dificuldade. Agora não, os caras praticamente na mesma no mesmo período, certo? Deixa eu trazer aqui, ó. Opa. Cadê a gente? Era para estar aqui, ó. Pronto. Essa situação aqui, ó. Vou trazer o perfil de dono, né? O dono do perfil, né? Que aí tem que ser justo. O nome e sua impressão. Rodrigo Vessone. 2008, 2014, vale lembrar, tá? Vai lembrar, ele pula 2010. 2008, 2014. 2008 foi o ano do rebaixamento. Corinthians, só para constar, só para ficar claro. Corinthians é finalista da Copa do Brasil daquele ano. Jogou a Série B pé nas costas. E alguém tava jogando a Série B, e mesmo assim, foi o primeiro clube que não passou para a fase final ali. Foi o Corinthians do Mano Menezes em 2008. E mesmo assim, tinha time para fazer isso e não fez. Mas vamos lá. Simplesmente era o preço a se pagar para tentar colher na frente. Nas duas primeiras colheu. Na frente. Não foi o Mano. Não foi o Mano.
Vamos ver agora. A única eliminação que foi passada foi 2010, quando se falava da Libertadores no ano do centenário. Esqueceram de jogar Paulista. 2008, 2014, 2024 foi com o Mano e provavelmente seria com qualquer um. Paga-se um preço em reconstrução tão drástica de elenco. Não tem jeito. Para quem quiser fazer análise rasa e pobre do Mano, culpado, fique à vontade. Pois é, exatamente a análise rasa do Rodrigo Vessone e passapanista, porque é isso que acontece. Ele não analisa quem a gente enfrentou. E eu analisei não só o Corinthians em reconstrução, como os adversários que a gente enfrentou. Quer dizer, se a gente perdesse pro Ibis, tá em reconstrução. O Ibis efetivamente deve ser um grande clube, né? O Itabuna, da minha Bahia, deve ser muito forte contra o Corinthians do Mano Menezes, porque efetivamente estava em reconstrução. O que é reconstrução pro Vessone? O Yuri Alberto, o Cássio, o Fagner são jogadores que são aquém do que efetivamente ele acha que poderia disputar contra esses times de Série B e Série C? Qual é a análise que ele fala aqui? É uma justificativa para uma reconstrução que o Antônio Oliveira, com todo respeito, que faz um trabalho extremamente bom no Corinthians nesse momento, mas que é um treinador que não tem história no nosso futebol, a não ser o Cuiabá, de certa forma, é um trabalho consolidado. E falei aqui, um trabalho consolidado no Cuiabá. Não quer dizer que ele vai ser um cara com sucesso no Corinthians, mas no momento tem tido sucesso. Ele, em 5 jogos, fez muito mais do que esse treinador chamado Mano Menezes. Em 5 jogos, ele fez o time ter padrão que o Mano, com pré-temporada de 14 dias, não tem. Qual é a análise do Vessone? O Mano Menezes trouxe. O Corinthians não vendeu 20 jogadores e contratou 20. Corinthians, os 8 iniciais do jogo inicial, do jogo do Ituano, entre outros, foram jogadores do ano passado, que sabiam a metodologia, sabiam o esquema tático, ou seja, os 11 não vencem o Ituano, os 11 não vencem o São Bernardo, os 11 não vencem o Novo Horizontino, os 11 não conseguem competir com o São Paulo. O Thiago Kozlowski, o auxiliar do Mano, foi melhor do que o próprio Mano. Se você observar os 20 minutos finais do Santos na Vila, foi melhor do que o Mano. Como assim? Que isso, cara? Isso aqui, o que você fez, é um passapanismo sem análise. Reconstrução é desculpa de incompetente. Reconstrução é desculpa de incompetente. É isso que tá aqui. Reconstrução é quando você está jogando um torneio que tem Palmeiras, São Paulo, Santos. E só você pode jogar com esses caras, com os times montados no ano anterior e você começando um trabalho. Aí você foi eliminado nas semifinais, etc. Tudo bem, justifica. Mas você jogar com os times que também estão em reconstrução para um torneio que é a Série B, a Série C, não justifica. Quer dizer, qual é a justificativa de ganhar, de perder para o Ituano? Que o Corinthians estava em reconstrução? O Ituano é quem? O Real Madrid? É o Inter de Milão? Com a camisa diferente? Ou com o Milan? É o Milan? É o Milan que a gente jogou? Não, é o Ituano. Que não ganhou de ninguém em 106 dias. De ninguém, a não ser o Corinthians Paulista. A essa análise ele não quer fazer. Porque a questão dele é muito mais atrelada a sentimentalismo do que aos dados. O Ituano só venceu o Corinthians em 106 dias, pô. Qual é a justificativa do Vessone? O que o Ituano fez de diferente do Corinthians, que não é reconstrução? Não dá, pô. Não dá. Isso eu analisei rasa. E aí eu vou trazer uma outra questão. Ó, que isso daí, eu vou fazer dois prints. Esse aqui é do Vessone. Veja, ele defende o treinador, mas ele não fala nada da administração. E aí eu vou falar agora do Marco Belo. Marco Belo, vou utilizar as palavras de um brother aí. Como é que se diz? Não fala de dois itens. Vamos lá. Marco Belo. Tô vendo muita gente romantizando a eliminação do Corinthians na primeira fase do Campeonato Paulista. Romantizando o quê? Só se for o Vessone em relação ao Mano, porque ninguém tá romantizando nada. Os erros todo mundo sabe quais foram. Só que vocês não querem apontar. Quer apostar que eles vão efetivamente
não apontar os culpados, vamos lá. Desculpem ser chato, mas é um fiasco, esteja ou não o time em reconstrução. Os times do interior também foram montados agora. Oh, descobriu isso agora, Marco Belo. Ah, mas quem foi que perdeu para os times do interior? Vamos lá. Ontem a vitória sobre o Santo André foi muito bacana, gol no último minuto, com o cara do Corinthians e tal. Mas o Santo André disputa a Série D. Isso é uma verdade. É uma boa crítica essa. Essa é uma boa crítica. Ontem, inclusive, falei, não gostei do jogo do Corinthians. Falei aqui sobre o pós-jogo, eu não gostei. A quarta divisão e conseguiu no jogo 10 escanteios, 10 finalizações e 7 finalizações dentro da área. Dois gols. Na verdade, ah, sim, eles, né? Sim, quarta divisão. Concordo plenamente. Essa é uma crítica extremamente justa do jogo de ontem. Concordo. E venceu. Esse time do Corinthians vai ter muita dificuldade no Campeonato Brasileiro contra equipes maiores. Quem são as equipes maiores? Cita. E abriu o olho. Repito, desculpe ser chato, mas alguém precisa alertar. Ser eliminado nunca é bom porque tem um tempo para treinar. Isso é romantizar fracasso. Veja, romantizar a eliminação. Ele não falou uma linha do treinador que indicou a nossa queda. O Mano Menezes, em 15, perdeu 4. Se o Corinthians tivesse feito, sei lá, duas vitórias, três empates, alguma coisa assim, o Corinthians estaria na briga pela sua classificação ou classificado. Mas não cita o Mano Menezes. E não cita a renovação e transparência. Aliás, ele foi questionado sobre o Mano Menezes e a renovação e transparência. Em nenhum momento, nesse Twitter, ou sequência desse tweet, porque não tem aqui, eu não vou ficar passeando no tweet dele, não tem um nome sobre isso. Aliás, ele retruca, né, os outros de tentando desmerecer os tweets dos outros. O que eu quero dizer sobre isso é que não adianta a gente defender cegamente, né, alguns treinadores por conta do passado, da sua nostalgia ou proximidade por conta de coletivas, interesses outros. O Corinthians é maior do que eles. Se vocês não querem defender o Corinthians, pelo menos faça a crítica honesta, tá? O Mano Menezes foi um fiasco. Não só o Corinthians. O Mano Menezes foi um fiasco como treinador do Corinthians. Não conseguiu no ano passado dar padrão para a equipe, não conseguiu nesse ano dar padrão. São quase 20 jogos. Vocês lembram que muita gente zoou o, como é que é o nome dele? O Thiago Nunes. Ah, eu preciso de 40 jogos para dar padrão à minha equipe. O Mano teve 19. E foi um fiasco de aproveitamento. Ele quebrou os tabus do Bahia, do Internacional e do São Paulo dentro de casa. Aliás, do Novo Horizontino. O que mais ele precisava quebrar? Quebrar o Corinthians também? Conseguiu, caiu na eliminação. Agora, os setoristas que deveriam defender o Corinthians, porque deveriam ser corintianos, eles fazem o quê? Defendem os profissionais que são culpados pelas eliminações e fracassos do Corinthians. O Mano Menezes é culpado sim, assim como os jogadores é culpado também. Por que não? Ou seja, o Corinthians só perdeu quatro na sua história lá atrás, lá na década de 60, e nem chegou a quatro. Fui ver o histórico ali, nem chegou a quatro. No Paulista. Ah, vai ser uma dificuldade do brasileiro. Por quê? Porque você está levando em consideração o resultado final ou o futebol jogado? Porque jogou mais ou menos contra o Santo André. Porque quando a gente jogou contra a Ponte Preta, a gente perdeu, mas fez 29 chutes, foi para cima, etc, etc. Esse tweet tava ali? Não, né? Espero que não. Porque senão você está sendo hipócrita. Estava ali com o Mano Menezes? Se não tiver, você está sendo hipócrita. O resultado final não pode ser. Aliás, a sua conclusão não pode ser pelo resultado final. Mas quais foram as consequências do início, do meio e do fim? Neste caso, o Mano Menezes destruiu o Corinthians e o Antônio está reconstruindo dentro das possibilidades. E agora vai ter tempo de trabalhar. Eu sou absolutamente contra com essa teoria do caos, tá? Já falei aqui, falei ano passado, no final das contas a gente fez 50 pontos. Muita gente falava, não fazia 42. Ia ser rebaixado com 42, foi 50. Podia ter sido mais, se não tivesse as vergonhas do Bahia e do Internacional, com o Mano Menezes, né? Mas eu só queria trazer isso para vocês, para vocês ficarem atentos. Atentos. Atenção no que está acontecendo no Corinthians, porque muita gente vai ficar defendendo renovação de transparência, o jeito como eles trabalham, e não batem. Aliás, né?
Ainda não temos aspas do Duílio Monteiro Alves sobre o contrato, do estacionamento até 2030. Por quê? Segundo o Vessone, segundo vocês falaram, um inscrito falou assim, que o Vessone só se manifestaria se o Corinthians, a diretoria atual, falasse alguma coisa. Foi muito diferente do que aconteceu no caso da espionagem. O Corinthians não tinha se manifestado ou tinha feito alguma manifestação antes. Eu acho que foi só o GE que tinha se manifestado até então, confirmado pelo laudo. Não sei se foi o GE, não lembro qual foi o jornalista que o Corinthians tinha confirmado, né? Mas nota oficial não tinha saído, porque o Corinthians não tinha se manifestado. E minutos depois, o Duílio já tinha aspas na imprensa, pelo meu timão. Já tinha aspas do Duílio lá. O estacionamento, o Vanderlei soltou a informação. Pergunta se tem aspas do Duílio. Pergunta se tem matéria de um jornalista indo lá perguntar o que foi que aconteceu com esse estacionamento. O Corinthians fez um contrato até 2030, não teve nota oficial, não teve nenhum informe. O que que aconteceu? Você poderia explicar? Não explica, não, per não pergunta, porque é um protecionismo. E muita gente falou: ah, não tinha protecionismo, não. Duílio apanhou. Apanhou por causa do fracasso. Estava tão evidente o fracasso que todo mundo começou a bater em cachorro morto. Tá batendo cachorro morto. O Duílio era um morto-vivo para a imprensa até então, porque estava protegendo o Duílio também. Então, fiquem atentos em relação a isso. É muito perigoso. Alguns setoristas simplesmente se porque eles têm a maior alcance com vocês. Os caras estão na TV, estão nos maiores portais, estão com o microfone na mão. E os caras influenciam sim, para ter uma defesa sem análise concreta. O nosso amigo trouxe aqui: ah, mas não tinha o Garro. O Garro não são 11 garros. O Cássio continua sendo goleiro, o Hugo continua sendo lateral, o Félix. O Gustavo chegou depois, né? Mas o Caetano não chegou a falhar nenhum dos dois gols, nos três gols, só no São Paulo que ele foi expulso. Pô, o Ranieri continua lá e foi criticado. O Maicon continua se titular, absoluto. O Romero continua no time, Yuri continua no time. O que que vocês querem? O Wesley que não era um titular, era o Matheus Araújo, lembram? E é isso mesmo. Meu amigo, você vai falar. Se você tá me ouvindo falar de Duílio. Vocês estão me ouvindo falar de Duílio agora? Estamos em 3 de março, não se preocupe não. Você vai ter muito canal falando de Duílio logo logo. Não se preocupa. Pode ficar tranquilo. É porque você não quer saber do Duílio. Porque para você, a renovação e transparência saiu do poder e tá tudo bonito. Agora a responsabilidade é do outro, né? Então não se preocupa não. Duílio vai aparecer muito na mídia. Simplesmente porque daqui a pouco. Talvez ali daqui a 12 dias. Geralmente é 12 dias. Deixa eu ver, 12 vai dar dia 15, né? Entre 15 e 21, você vai falar muito do Duílio, tá? Entre 15 e 21, pode até ser mais cedo, mas entre 15 e 21 você vai falar muito do Duílio, tá? Sabe por quê? Balancete tá vindo aí. E aí vocês vão discutir dia após dia cada uma das situações. A Ernest Young tá vindo aí. Você vai falar bastante. Porque a renovação de transparência está aí, falando bastante, mas você não quer ouvir. Quando você não quer ouvir, é a mesma coisa do ano passado, não queria ouvir, etc. Ah, o Corinthians vai ser rebaixado, tenho certeza disso, prepare a Série B. Eu disse 50, 48, eu falei 48, para ser bem justo. 48 foi 50, né? 50, 51, nem lembro agora. Cadê? Precisou daquela histeria? O Corinthians vai ser rebaixado no Campeonato Paulista. Pois é, precisou? Não, espera, irmão, espera. Espera. Deixa eu falar aqui com vocês para não estender nesse domingão para vocês, depois ainda tem nossos cortes. Adelmo Carvalhos, o Samir falou com as fontes dele, falou que não tem nada com o Budepenha, normal. Eu já falava isso há muito tempo, só tô repetindo o que o Augusto falou agora, porque eu já falei isso há muito tempo. Aliás, falei isso antes, né? Falei ontem que o Corinthians, ontem não, eu repliquei o que Augusto falou sobre contratações, mas ele repetiu hoje, falou todos esses temas aí, eu trouxe para vocês. Velho, vocês falando de política, deixa eu ver aqui. A camisa do Corinthians é muito forte e pesada. Eu acredito que esse time bem treinado pelo Antônio pode ter certeza, fique triste por não classificar, mas vai dar certo em entrosar esse time. Eu também acho, vai entrosar.
Fábio Sartori, com toda a exclusiva que você vem trazendo, você acredita que o Corinthians está bem perto de sanar as dívidas no final de 3 anos? Não. Sanar a dívida? Não. Eu acho que em 3 anos seria improvável. Eu diria quase impossível. Por quê? Porque são 550 milhões no mínimo, né? 550 milhões no mínimo parcelado em 20 anos. 15 anos, desculpa. Então, assim, é improvável que o Corinthians faça uma. Só se vendesse os jogadores e quisesse antecipar por conta dos juros. Mas é um parcelamento muito pesado de 550 milhões. O Corinthians pode, com venda de jogadores, pagar empresários, alguma dívida que o Duílio ou a renovação não apresentaram nos balancetes, alguma coisa nesse sentido. Lembrando que esses valores de name rights, etc., são para 20 anos. Então o Corinthians deve receber parceladamente. Se houver alguma antecipação, bem. Se não, nada. Mas eu acho que não faz em 3 anos, não. Seria talvez. Se isso acontecer, pode botar um busto pro Augusto. Eu não acredito. Não acho que vai acontecer. O Rosalá fala em 9 anos, eu acho que é menos. Mas não dá, não dá, não dá. Até porque o Corinthians, mesmo que venda o name rights novo, multa e mais o CT, ainda assim o Corinthians só sanaria a arena, por exemplo. Outros valores têm que ser direcionados para pagamentos de empresários, parcelamentos, pagamento de jogador, fornecedores, dívidas, de aquisição de jogadores e por aí vai. Então, assim, não tem todo esse dinheiro que vai sobrar, não. Com esse pessoal que ajudou o Corinthians tem que ser punido porque são empresários e suas empresas não estão em falência. Concordo com isso, tá? Daria para ser, eu acho, dependendo de quem for campeão da Libertadores, dá para ficar até em G9 e ser classificado para Libertadores. O Corinthians, por exemplo, tá fora da Copa do Brasil até então, né? Com a ausência do Corinthians, eliminação, terceira colocação no máximo no Campeonato Paulista. O Corinthians vai precisar ser campeão da Sul-Americana, no mínimo campeão da Sul-Americana, né? Opa, obrigado aí pelas novas inscrições. Se inscreve no canal, pô, hoje nem pedi tanta inscrição assim. Já chegamos a 14 mil inscritos. Agora a meta do ano tá chegando aí, 15 mil inscrições. Já estamos lá nos 12 mil, 13 mil, quanto? E 200 já. 14.200 já. Se inscreve no canal pra gente chegar lá o mais rápido possível a 14.300, né? 14.300. Pouquinho, pouquinho. Aqui é pouquinho, pouquinho. Grãozinho, grãozinho, a gente enche o papo. Mas o Corinthians está fora da Copa do Brasil. O cálculo é simples: campeão da Copa do Brasil, ou campeão da Sul-Americana, ou ficar na pré-Libertadores, no mínimo, para ter a Copa do Brasil. Caso contrário, caso o Corinthians fracasse nisso, o Corinthians está fora da Copa do Brasil do ano que vem e ficaria só com o Campeonato Paulista, Campeonato Brasileiro. E dependendo, uma Sul-Americana. Três competições. Seria quase o Santos, só que com a Sul-Americana. Perderia um bom percentual. Lembrando que nessa segunda fase, o Corinthians, primeira e segunda fase, o Corinthians já abocanhou ali 3,5 milhões de reais só na Copa do Brasil, nas primeiras fases. Tem a terceira fase, depois entra as oitavas, e aí por aí vai. Sim, o Thiago Heleno é ruim demais, pô. Tá louco. E carniceiro, quase quebra o Watson. O Watson que voltou jogando bem, né? Fez gol o Adsonzinho lá no Vasco da Gama, né? O Vasco da Gama goleou hoje. Roger Guedes, fala sobre o mercado da bola, já falei. Augusto também disse na entrevista que o relatório da Ernst & Young sai em 40 dias e que a dívida do clube é mais que o dobro. É isso que a gente tem que ver. Se isso acontecer, eu ainda não fiz uma live específica sobre essa questão da dívida, porque ninguém me passou o número exato, nem próximo a isso, tá? Então não posso trazer para vocês, porque eu não sei, não tenho. O Augusto, via de regra, em quase todas as entrevistas, vem falando sobre uma dívida gigantesca, né? E seria beirando aí os 200, 2 bi com acréscimo da arena. Ou seja, o que o Corinthians em tese estava falando ali de 900 milhões seriam 2 bi. Seria um crime. Seria um crime, porque os balancetes não aplicam isso. Como está sendo trazido aí, é que a gente vai ver o que vai acontecer, tá? Porque para mim isso é um absurdo. Falaram, irmão, Marcos Oliveira, quem falou, não no clube, tá? No clube. Mas no Corinthians falaram que foi a Monique Silva, salvo engano, que é a setorista do Atlético Paranaense. Inclusive, ele deu entrevista falando sobre isso, tá?
Professor Carlos, vai de Corinthians, mas a informação interna, efetivamente, eu não tinha sobre Thiago Heleno, não. Fábio Sartori, da onde vem essas suas fontes? Já falei. Aí não posso falar, senão o cara vai. Pelo menos uma delas eu não posso falar, que é o setor. Porque ele não quer aparecer para ele passar as informações. Se descobrir que é ele, aí eu não tenho. E ele é um dos que tem mais informação lá dentro, que são. É um setor específico. Boa noite, Reis. A CBF vem com mudanças para os clubes no Brasileirão. Do que se trata? Não sei, irmão. Não sei, ainda não sei. Esse é o grande. É por isso que eu falo para vocês. Vai ser analisado o que vai acontecer com a categoria de base do Corinthians. Categoria de base não, com os meninos da base que subiram. Falei para vocês: contratação demais, tira espaço. Veja um banco de reservas do Corinthians nesse jogo contra o Santo André. A gente estava com dois laterais, um Maná e um Mateuzinho. Nenhum dos dois entrou, né, pro lugar do Fagner, e o Fagner acabou fazendo a assistência. Mas Kaique, Arthur, Bidon saíram do banco de reserva do Corinthians. Contratar demais jogadores, mais ou menos, mais fácil é dar espaço para os moleques. O Antônio está avaliando. A última informação é que o Kaique e o Bidon estavam em deficiência física. Não sei o restante. O Arthur Souza vinha de uma lesão na adutora. E aí eu não sei se qual vai ser o próximo passo. Reis, o Checa não vem mesmo? Seria bom para quando o Ranieri não jogar. Vai ficar difícil no elenco. Não vejo um cara para substituir a altura o Ranieri. Cara, o Kaká pode fazer a função de primeiro volante. Defensivamente falando, primeiro volante. O Fausto, por exemplo, ele faz o primeiro volante do Ranieri. Tá? Obviamente que são características diferentes, em posição e intensidade diferente. E tem o Rian também, né? O Rian podia ser essa possibilidade, mas nesse momento o Corinthians não pensa em contratar, não. E a questão do Checa, só para constar, o Checa tá um ano sem um jogo profissional. Tem um período de readaptação ao futebol muito grande, cara. Salve Reis, acho o maior idiotice esses panacos que gostam de misturar as estações em lives de futebol. Deveriam seguir o canal do Rui. Legado da Fiel para conhecer a história do gigante que surgiu. Cada um tem o seu ramo. Eu não fico misturando. Roberto, se continuar essa pegada, mesmo com os erros, acredito nisso, mas temos que segurar o. Ah, tá. Aqui o pessoal está conversando entre eles. Estacionamento, ninguém sabe, ninguém viu. Pelo menos ninguém tem uma informação. Eu vou até perguntar sobre o estacionamento se ele tem alguma novidade desse contrato, mas. É um contrato renovado, pelo menos por enquanto, né? Quem deve pagar é o Corinthians. Corinthians que vai pagar. Corinthians que paga. É um valor que o Corinthians tem que ver como vai passar, né, velho? Pelo menos eu saiba, é o Corinthians que paga. Pelo menos por enquanto. Pode mudar, mas que eu saiba, pelo que passaram para mim, o Corinthians vai pagar, mas vai tentar parcelar esse valor. Ah, seria massa, né, velho? Aí seria massa. Seria bem massa. Principalmente se o Corinthians fizer. Daria pra testar esse negócio aí. A questão da categoria de base, principalmente saindo pela Corinthians TV, né? Inicialmente tava fazendo nesse sentido. Pô, seria legal. Seria bem legal. Rolaser foi pro Benfica. Cara, estou esperando até agora para ver o Kaique jogar no profissional. Pô, ele jogou, velho, só que nada, né? É exatamente, pô, eu não vou ficar soltando aqui, não, pô, tá louco? Boa noite, Natan. Aí, ó, outro moderador voltou. Se conseguir segurar o Wesley até o ano que vem, ganha um caminhão de dinheiro. Eu acho que se vender agora, dependendo do leilão, ganha mais. Vai ficando mais velho, fica mais difícil. Em que pese ele vai ficar com 19 anos, vai sair com 20, eu acho que fica menos caro. Eles querem jogadores mais jovens, né? Abraço, irmão, tamo junto. Acabei de chegar alguma novidade referente ao Depena, que ele não veio pro Corinthians. Claudemir, vai Corinthians. Não tem nada de Depena. Não tem esse patrocínio. Você tem esse patrocínio em casa? Eu não sei, não. Reis, minha mãe é de Iambupe, norte da Bahia. Um abraço pra sua mãe aí. Forte abraço. Aliás, se lembrando disso, forte abraço meus sogros. Eu fiquei sabendo essa semana que eles assistem minha live lá de Santa Catarina. Tamo junto. A Argentina já convocou o Garro, não foi?
Cara, não sei, velho. Eu não lembro do Garro indo pra lá, não. Argentina. Boa noite, Reis. Moro em Caravelas, Extremo Sul. Está fazendo um bom trabalho investigativo. Um abraço. Um abraço, meu pai. O pessoal da veia toda aqui com a gente. Data FIFA para o Corinthians vai ser bom. Não perde quase ninguém. Agora tem a história aqui, né? Segundo a mídia, Toyota vai investir no Corinthians? Será? Que mídia? Não sei do que você tá falando. Tá? Botafogo hoje ganhou 4-2, mas o Luiz Henrique acho que tá machucado. Boa noite, Roberto Santos, tá machucado. A última vez que eu vi, tava machucado durante o tempo, tá? Renato Augusto entrou em campo, entrou, mas não jogou. Normal, irmão. Renato Augusto fez o campeonato, acabou. Zé Luiz, ô Reis, então você conhece Mortugaba? Sou de lá também. Mortugaba? Mortugaba? Não conheço. Não conheço, irmão, desculpa. Não conheço mesmo. Mortugaba? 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 Walter Vasconcelos. Reis, o Augusto falou que o Corinthians vai cobrar a multa rescisória dos jogadores. Vai cobrar a multa, mas nosso treinador prefere jogador mais velho. Dificilmente vamos vender o jogador. Tá. A questão do Augusto é natural, cara. Já falei sobre isso. O Augusto quer valorizar o menino. O menino é o Wesley. O Wesley tem contrato com multa de. Tem multa de. 100 milhões. O Corinthians não vai conseguir vender por 100 milhões, né? Se vender ali na beirada dos 35 para 50, já pode botar um busto. Porque não é pelo menino, pela histórico do Corinthians, né? O Corinthians nunca fez uma venda acima de 20 milhões, que foi o Moscardo recentemente, né? Pode ser até chegar ali pelos 22, pelos bônus, vai chegar ao final com 22 milhões. Ou o Murilo, que pode ter uns 10% ali nos 13, mas o Corinthians perdeu um percentual e por aí vai. Então, de certa forma, tem que botar um busto se vender por bastante dinheiro, né? Não sei, irmão. Estão na briga, velho. Eu sei as empresas, eu não sei quem vai vencer, né? Ainda não fechou. Como sempre foi, os laterais. O Hugo pra mim é melhor defensivamente do que ofensivamente. O Fagner já tá um pouco abaixo. Aliás, que estão querendo criar uma polêmica do Fagner. Olha aí, você deu a letra ontem, hein? Alguns comerciais já se apresentam meio de se abastecer. meu amigo. Daniel Assis. Ah, é, Maciel. Boa noite. Reis, sempre na audiência aqui do Paraná. Hoje o Neto, na transmissão da rádio dele, disse que o Alessandro só estava no Corinthians pra encher. Dessa vez concordo com ele. Normal, velho. Normal. O Alessandro era um trabalho aquém do que a gente espera de um diretor, né? De um gerente. O Corinthians não tinha comando, nunca teve. E agora vamos ver se tem, né? Apesar de algumas restrições. Pois é, pô. Ano passado aconteceu a mesma coisa com o Botafogo. Ninguém acreditava e deu liga no Brasileiro. Assim como ninguém acreditava e deu liga em 2017 com o Corinthians. César Almeida, Cássio, quando precisa, não sai. Quando sai, faz caca. Ontem quase toma um gol olímpico. Quase toma um gol olímpico. Mas o cara bate bem, velho. O cara bate bem. Do Santo André, eu gostei da batida dele. Só também da batida, né? Neno, boa noite. Desculpa, mas naquela atrasada do GH que o Cássio meteu para escanteio, ele só tinha que parar a bola e passar mais nada. Concordo. Val Augusto, boa noite, Reis. Cara, eu pretendo sim convidar. Na verdade, por incrível que pareça, essa semana eu tava pensando. Deixa eu ver aqui. Tá. Tava pensando em chamar youtubers conhecidos, né? Que eu conheço aí pra formar ali uma dupla com a gente, né? Esse período aí, possivelmente a gente não vai ter. Grande, deve ter essa semana notícias. Vamos começar amanhã mesmo. A gente vai ter o caso Rojas, praticamente uma solução, ou quase uma solução sobre isso. Estamos quase no dia 4, né? Então amanhã tem a reunião que pode selar a saída do Rojas, né? Então, tava pensando em trazer gente para cá. Eu acho que não sei se vocês vão gostar de ter convidados, mas ver se alguém aceita nosso convite, né? É sempre bom ter debates,
Infelizmente, o Cássio não dá mais tempo e o famoso chamagol bateu, levou. Essas quebras de contrato são complicadas e perigosas. O departamento de tem que estar afiado, por isso que demora, né? Do Garro ele já estreou há bastante tempo, né? Você tá falando do Coronado? Cara, eu achei pouco tempo de jogo. O Corinthians estava mal ajustado, a necessidade tomou gol no período que ele estava ali. Mas o que eu vi, eu já gostei. Pouco, mas foi interessante. Eu quero ver mais. Sempre é bom ver muito tempo. Eu acho que o Antony demorou para botar o Coronado. Eu queria muito mais tempo de Coronado e Garro em campo. Para aí sim, ele tá muito atrelado às substituições que ele tá fazendo. Para mim é pouco. Tem que fazer mais. Boa noite, meu querido Diego. Nós temos reclamado do Cássio e tem parcela de verdade, mas a zaga não passa segurança. Se o goleiro está sendo muito vazado, quer dizer que há muita falha no sistema defensivo. Concordo com você em partes. Desde que o Cássio pudesse ser o Onaná de hoje, no caso do City, né? O Onaná, a zaga tava uma peneira e o Onaná tava salvando o time. Não está acontecendo isso. Se a zaga protege demais e deixa uma bola só para o Cássio defender, ele defende, ok. Mas quando você tem uma ou outra bola e o seu goleiro não consegue defender a maioria delas, a gente tem um problema tanto na zaga quanto no goleiro. Porque aí é fácil também. Ah, chuta uma, o Cássio defende, o Cássio salvou o Corinthians numa jogada. E o Cássio tem que ser mais que isso. O Cássio sempre foi mais que isso, né? Ô irmão, boa noite, meu queridão. Se conseguir provar e revidar isso para revirar isso para renovação e transferência seria histórico. A minha dúvida é só se o Romeu tá querendo fazer isso. Boa noite, meu queridão. Sobre o carro, deu a notícia e disse que era exclusivo dele, sobre o nome do CT. Irmão, não posso fazer nada. É o canal grande que dá peso às notícias. Eu só passo para vocês porque vocês estão no canal e espero que vocês gostem da informação. O que importa não é quem deu a notícia. Para mim, assim, eu gosto do. Eu apoio o reconhecimento. Mas para mim, o objetivo não é o reconhecimento. O objetivamente é o Corinthians. Se o Corinthians está ganhando, tá bom. Eu estou dando a informação. Se outro vai dar 2 semanas dizendo que era dele, no final também. O público vai ver, né? Tem gente que tava lá falando sobre isso, né? Em relação a que não era dele e tal. Independentemente, é bom pro Corinthians, é bom pra nós. É, o Cássio tem dificuldades no pé, que é uma beleza também, né? Quem não critica a renovação com vontade e todo dia é passa deles, temos que expurgar qualquer relação deles tem lá dentro. E tem gente que baba ovo do mano. Não, não vou falar sobre isso. Cada um tem opinião, tá? Pode falar do mano à vontade, sem problemas. O mano, se fosse bom no ano passado, estariam vários times buscando, mas o mano não teve nem ninguém. O mano não tinha ambiente com jogadores quando tomou 5 do Bahia, tinha que ser demitido. A desculpa do mano é que ele não tinha elenco, sendo que ele tá vazio de ideias de jogo. Já foi o tempo. É mais um. O problema é que o Filipão tem até dado mais resultado do que o Luxemburgo, o Mano Menezes, né? O Filipão tá aí nas cabeças há algum tempo. Três do Genilson. Primeiro que fez o hat-trick na arena foi o Genilson. Genilson. Boa noite, Edir Gamer. Tô aqui chegando agora. O que tem de informação sobre o Depena? Nada mais. Mano Menezes estava sentado no contrato milionário. Você deu show. A hora de eu responder o torcedor. Mano, reclamou do elenco em um jogo. E no jogo seguinte perdeu o jogo com mais com um a mais. Não, incoerente, não? Pois é. Na minha opinião, o Wesley vai evoluir muito mais. Graças a Deus, ele está indo para a linha de fundo, não está cortando apenas para a direita. Cara, o Wesley não pode só cortar para a linha de fundo, ele tem que fazer uma variação. No ano passado, ele estava muito fixado em cortar para a direita e cruzamento. E ele é um moleque de um contra um. E sempre na base, falei aqui, o sub-20 do Corinthians, com ele carregou o time para as eliminatórias, né, do sub-20 do Campeonato Brasileiro. Jogou muito. Né, o Wesley naquela oportunidade, depois foi pro profissional, deixou o time lá à míngua. É um jogador que fazia essa alternância, primeiro pelo corte pela direita e linha de fundo. Mas é um jogador que vem evoluindo, jogador de 18 anos, né? Tem que evoluir. Se não evoluir, para, né? E aí não é valorizado. Mano sabia o que estava fazendo, o caminho tá aí, de várias coisas do clube, só a PF entrar e investigar.
Ituano fez 3 gols no Paulista, e esse um foi uma das causas da eliminação. 3 gols de um cara que não marcava há um ano, é verdade, velho. Isso aí não tem. Boa pezinho, verdade, deveria vir pra cá. O clube tava largado às traças, cheio de maracutaias. Exatamente, pô. Deixa eu ver aqui. Pegamos um gol de lateral direito com perna esquerda, só acontece com a gente. Amigo, não tem jeito, velho. A não classificação, deixa eu só pular aqui, porque eu vou começar a pular alguns aqui para não ficar longo, tá? Mano está ultrapassado faz algum tempo. Tomou 5 do Bahia, velho. Aquilo ali foi a maior vergonha que eu poderia ter. Tomar 5 do Bahia é de lascar. Boa noite, Pascoal falou da ESPN que a dívida é de 2 bi e 600 milhões. 2 bi, segundo Augusto, 600 por conta da Arena. É isso que eles estão querendo atrelar. Mas calma, os relatórios vão sair. Deixa sair primeiro, porque vai estar. Tá. Isso aí, quem falou de 2 bi foi o Marcão e o Capitão logo no começo. Tá? Já tem o quê? Acho que tem mais de mês, né? Foi em uma apresentação de jogador, o Marcão e o Capitão. Primeiro o Marcão e depois o Capitão. Acho que foi isso. Falaram em 2 bi. E aí morreu. Aí, vez ou outra, tava falando em 2 bi. E agora o Augusto fala em 2 bi. E agora a imprensa mainstream, como falam, né? Mainstream, é que quer dar peso à informação do que os alternativos já falavam, ó, há bastante tempo. Então tem que dar os créditos a quem tem os créditos. E nesse caso, o Marcão da Fiel e o Capitão Corintiano estavam falando sobre isso há pelo menos um mês aí. Foi, não lembro, um mês? Deve ter sido até mais, um mês e meio. Acho que um mês e meio. Tem que buscar lá no Twitter deles. Deixa eu ver aqui, Reis, verdade, o Corinthians tem em 11 jogos 6 derrotas, só não é pior que o Ituano que já perdeu 7. É, irmão, não tem jeito. Deixa eu ver aqui. Ah, meu amigo, esquece o Cuca. O Cuca vai pro Atlético e já estão brigando com o Atlético, o problema é dele, tá? Essa hipótese do Vessone já morre pelos resultados do Antônio, pegou o time todo bagunçado e deu jeito, mano, pegou o time e deixou uma zona. Legado nenhum do Mano Menezes, né? Me diga o legado do Mano Menezes. Nenhum. Absolutamente nenhum. Vessone passa pano demais, mas o Santos estava em reconstrução e está com 22 pontos. Exatamente isso. É a desculpa. A desculpa que não. E todo mundo tá apontando isso, tá? Velho. Eu não quero apontar o Mano em momento nenhum em qualquer tipo de falcatrua. Eu não tenho nenhuma informação sobre isso e nem tenho poder para julgar qualquer tipo de situação. Humano é humano. Ele é que se vire com o Corinthians e com sua consciência. Eu não tenho nada a ver com isso. Mano, falaram que ele afundou o Corinthians fora a classificação do Paulista em 2024, 18, 14 e 10. Tudo Mano Menezes. Só passou na mão do Mano. Desclassificado. Cara, desclassificar no Paulista não tem justificativa. Pelos times que a gente enfrenta. Reis, desde quando o Vessone ganhou essa notoriedade como jornalista corintiano? Pra mim, não fede nem cheira. Meu amigo, ele tem um portal na frente dele, né? O que mais? Tem muita gente que ganhava benefício da renovação. O que seria? Deixa eu ver. Vessone e Belo são os caras que falam. Quando o presidente esteve na frente dele, ficaram quietos. Foi, exatamente. Aquela live da. Não engulo até hoje aquela live de gestão, irmão. Nada, nada. Não vai falar, não. Não vão falar, vão ficar calados. Se tiver empatado dos 5 jogos empatados, 3, nós estávamos classificados, seria o mínimo de conquista de pontos com 2 vitórias. Com certeza, pô. É um absurdo, pô. A gente perder 4 jogos no Paulista seguidos com o Mano Menezes. Sim, também. Mas vamos dizer o seguinte, tá? O brasileiro também falaram que ia ser o maior brasileiro de todos os tempos no ano passado. Não aconteceu. Esse ano, talvez aconteça uma parte, mas boa parte da tabela não é tudo isso. Deixa eu ver aqui os times que a gente ainda tem na tabela do Campeonato Brasileiro. Brasileirão 2024, né? A gente tem aqui times como Cruzeiro, que não tá bem. Botafogo foi eliminado do Carioca. O Vitória não é um grande time. O Bragantino é titubeante, não é um grande time hoje. É um time ok, mas não é um grande time ainda.
Quem mais? O Fortaleza está sendo bem oscilante na temporada, mas tem o Vojvoda, o que é muito relevante. O Atlético Paranaense perdeu o treinador. O Cuiabá perdeu o treinador. O Atlético Goianiense não é tudo isso. O Criciúma e o Juventude. Eu falei o quê? Um, dois, três, quatro. Atlético Paranaense sempre é bom tipo, né? Quatro. 5, 6, 7, 8. 8 times, no mínimo, vão ter dificuldades. No mínimo. Poderia ser até 10, metade da tabela. Mesma coisa do ano passado, gente. Mesma coisa do ano passado. E vem mais coisa no meio do ano ainda. Deixa eu ver aqui. Corinthians mal conseguiu ganhar alguns jogos do time interior paulista. Dos grandes, perdeu para o Santos. A Tricas agora vem pensando que os adversários no BS são mais fortes dos adversários do Paulistão. E mesmo assim, esse mesmo time. Esse mesmo time estão com dificuldades. Metade vai ter dificuldades, como teve no ano passado. Velho. É normal, velho. Marco Bello é uma trica enrustida desde a época do Transamérica, tá como setorista do Corinthians por mais. Pô, dá mais visibilidade e ter medo de ser barrado. Também lá dentro do clube, como alguns que fazem live hoje no YouTube. Tem que criticar também o Augusto na hora que tem que fazer, né? O acesso é pra falar tudo, mas tem disso. Rei, sua fala nos ajuda a lembrar a entrevista que o Dúlio fez com quatro setoristas. Seis setoristas, tá? Seis. Não eram quatro, eram seis. Era Marco Bello, Thiago Salazar, Rodrigo Vessone, Bruno Cassucci, Pedro Ramiro e eu não sei se era Lili Nascimento. Eu acho que era Lili. Eu sei que era da ESPN Brasil, mas eu acho que era a Lili Nascimento. Eu acho. Eram seis. Não sei se era Lili. Se alguém me lembrar aí, jornalistas citados estão longe de ter alguma relevância positiva, mas são os que mais influenciam, tá? O povo. Jovem Pan hoje é sensacionalista e com muitos fakes, distorcem, inventam informações. É o pessoal do pilhado, né? O pessoal do Mário César é sempre assim. Falam meias verdades. Igual o Veneno, né? Mas faz parte. Tem maior alcance assim que trabalham? Parece antes. É cada coisa. Tem maior alcance, velho. Os caras têm muito alcance. Muito alcance. Que mais? Se não abrir os olhos já desde o início do Brasileirão e virar o turno com menos de 30 pontos, poderá se complicar na competição? 30 pontos são 10 vitórias. Em 19, muito difícil, cara. Acho difícil. 30 pontos? 30 pontos. 30 pontos, 60. Sei não. Acho muito difícil. Não sei quando foi, quanto a gente terminou a temporada. Eu acho um número elevado. 30 pontos. Não me lembro. Eu vou dar uma refletida em relação a esses 30 pontos aqui. Não me lembro do desempenho recente. Eu só acompanho este canal, tá trabalhando, curto os outros, falam muita besteira, tamo juntos. Os caras investigam tudo, Osiris. Os caras. Ah, sim, os caras não investigam mais, né? Luiz Carvalho. Reis, me desculpe se você já comentou, mas gostaria de saber sobre o caso da dívida 62K e a disputa entre Leite e jurídico do Corinthians. Abraço. Irmão, te aconselho, se você quiser saber na íntegra sobre o caso Carlos Leite e jurídico. Tem um corte aqui no canal que até tá bastante visualizado aqui, mais de 18 mil visualizações, foi um recorde do meu canal aqui recente. E obrigado a todos vocês por isso, que tem um trecho só do corte de ontem. Eu fiz um corte exclusivo só dessa dívida do Carlos Leite. Aí você vai ter tudo lá. E se você retroagir um pouquinho nessa live, lá no comecinho, é a primeira fala que eu faço o esclarecimento sobre o corte de ontem. Eu faço o corte, você dá uma olhada. Se tiver alguma dúvida, eu já faço esclarecimento hoje no começo dessa live. Beleza? Falava que a Neoquímica Neo seria alocada em outra parte do uniforme. O valor total nunca é citado. Deve ser a casa dos 200, não é? Eu não entendi sua pergunta. Você consegue explicar a situação dos outros passageiros? Os valores da Easy, por exemplo, a gente não tem. Os valores atrelados à renovação e transparência são cobertos por, supostamente, né? Cláusula de confidencialidade. Então não teria os valores, tá? A questão da Neoquímica, ele sai do peito, segundo informes, né?
de 17 a 22 milhões, ninguém sabe ao certo, porque tem as correções. Para outra parte do uniforme, não sabe se houve uma redução drástica ou apenas uma correção. E é isso, por enquanto é isso. Enquanto em relação à nossa, o name rights da Arena, não sei se é essa a sua pergunta, abaixo disso. Que mais? Oh, dá uma olhada nos cortes de ontem, tava notícias tão boas. Boa noite, você teria novamente, teria enfrentaria novamente o Gabigol, mesmo pagando alto salário? Alto salário, deve dar uma reduzida, mas eu traria o Gabigol sim, de graça. De graça, tá? De graça. Como o Augusto falou. E aí, 2025. Eu já falei aqui, pra mim o Gabigol tem que vir pro Corinthians 2025. O Corinthians pega um fôlego, monta um time, ajeita as suas bases e aí traz o Gabigol. Agora seria bagunçado. Agora, se chegar também nos termos que o Augusto tá querendo, tá bom, né? Felipe, vai. O Corinthians trabalha com outro pensamento. Precisa ampliar para gerar mais receita, desde que também tenha mais receitas nos name rights, entre outras coisas. O blog do Macedo é um monstro, tá? Monstro, monstro. Tem boas notícias e só solta o que deixam ele soltar, né? As informações pertinentes que ele pode soltar, ele solta. E na hora certa. Já vi, irmão. Já vi. Cara, nem. O do pênalti, dos tricas, contra os porcos, pênalti. Não acertou o do Rafael no Murilo? Pênalti. Pênalti. O goleiro tem as bases de chegar na bola, não é? O braço. Se você não acerta, você pode dar um soco no adversário? Não. Qualquer jogador que vai numa disputa e não alcança a bola e alcança o jogador com os pés, é falta. Qualquer jogador que vai com as mãos e não acerta a bola e acerta o jogador, é pênalti. É simples assim. Deveria ser muito simples essa regra para todas as arbitragens, mas aí o cara fala, não. É porque ele tentou a bola e não acertou. Se não acertou, acertou a jogada, é falta. Dentro da área é pênalti. Ah, mas o goleiro, se não faz isso, meu amigo, há o risco. Todo o risco, jogador de linha ou jogador no gol, né? Que também é de linha, né? Tem o risco. O risco por baixo, com carrinho, o risco por cima. Normal. É pênalti. Você não pode dar muquete na cara de ninguém. O goleiro pode? Só responde. Pode dar muqueta na cara do goleiro? No jogador? Não pode. Porque é uma falta. A Argentina já fez a sua convocação e o Garro não foi convocado. Eu vi a convocação da Argentina, só jogadores da Europa e o Messi. É isso, pô. O Garro não vai. O Garro não vai. Caso ele vai mostrar os documentos originais que provam a dívida de 62, é o que a justiça vai ter que fazer. Ou a justiça não. O juiz de primeiro grau é obrigado a pedir. Para até converter, tá? Neto morreu abraçado com Duílio e depois começou a criticar e depois abraçar. O Wilson Peixoto, olha, acho que o Corinthians precisa de um volante com poder de marcação que seja rápido, pois o Maicon não consegue ganhar nenhuma bola e o Maicon não é o agora volante de marcação, ele é quase um meia do Corinthians, nova função. Cara, eu posso convidar, velho. Na verdade, o Lucas já foi intimado aqui para debater com a gente aqui, porque ele adora chamar todo mundo de bagre. Eu posso fazer isso, começar também fazer um dia com membro, né? Membro do canal, que a gente faz ali, até como teste, aí eu posso fazer isso, não tem problema nenhum. Colocar ali dois membros do canal, né? Para fazer isso, pode ser uma boa ideia, assim. Eu posso até abrir uma enquete ali depois, amanhã, porque agora já tá tarde pra caramba, para ver o que vocês preferem. O canal também é de vocês, gente. Vocês fazem um canal. O que vocês gostarem é que a gente traz. Sim, todo mundo falhou ali. O toque é do Yuri. A marcação ali do Félix e do Fagner tá boa. Quem tá falhando ali é o Gustavo e o Ranieri. E os outros, porque deixaram dois jogadores livres ali dentro da área. Eu não lembro quem é que tá fazendo a marcação de dentro, mas é quase isso. Boa noite, Antônio já passou pela capa, ele conhece o Kaká e pode usar como primeiro volante, Renan jogando sozinho. Isso aí.
É normal, cara, normal. Ah, tá, beleza. Não, mas é tipo assim, eu comento tudo do Corinthians. Aí a questão de ser exclusivo não, pra mim é indiferente. Seu, quanto você acha que o Corinthians deve entre arena e dívida? Rapaz, eu não faço essa estimativa, não. Se os caras estão falando 2 bilhões, eu vou acreditar, mas no momento que tiver o relatório. Se o relatório tiver lá, né? Aí eu posso falar. Eu não vou chutar, porque seria quase uma semi-imputação de crime, né? A gente tá falando de uma imputação de crime. Porque se for fora do que foi apresentado até hoje, é um crime. É um crime. Se tiver 2 bilhões de dívida, diferente dos balancetes construídos pelo Corinthians desde o início, né, da renovação e transparência, dá uma olhada lá no, no na rede de transparência do Corinthians. Está lá várias auditorias, consultorias, seja lá o nome que vocês quiserem, estavam lá assinando cada um dos balancetes. Alguém vai ter que ser responsável, né, por isso, pelas assinaturas de tudo isso. Assisto o Capitão, Marcão, Identidade, Boletim. Meu Deus, você acha que suas explicações são muito bem explicadas? Obrigado, irmão. O que eu não explicar, peçam de novo que eu reexplico. Boa noite, terra corrigida, plantio preparado, esperança de uma colheita, uma ótima colheita, viva Corinthians. Sim, eu vi o gol. A falha inicial, o Yuri tá marcando o atacante do. O atacante ou jogador do Santo André. O Gustavo Henrique e o Ranieri estão na frente junto a ele. Se tudo bem, você pode ter dois jogadores com um à frente, né? O cara pode se movimentar para trás, então você deixa dois. Você não pode deixar três para um, não faz sentido. O Fagner e o Félix estão marcando dois. Com o toque do Yuri, mata os dois entram, afundam, né? E dois jogadores do Santander lá dentro. A marcação era 3 do Santo André contra 2 do Corinthians. Não faz nenhum sentido. Estava muito errada a marcação defensiva do Corinthians. Vão ter dificuldades, pô. É isso que eu tô falando. Então podemos, com uma chegada de reforço no meio, podemos sim ter bom desempenho. Podemos. E geralmente esses jogadores devem ser lá de fora, tá? Porque não deve ter muito tempo. Aí acertei que era o Lino Nascimento, tá vendo? Então acertei os seis componentes daquela live vergonhosa. Exatamente. Ela ficou calada praticamente a entrevista toda. O cara que representou o torcedor do Corinthians naquela live foi o Pedro Ramiro, tá? Foi o Pedro Ramiro, aliás, é um dos atuais repórteres mais fortes que tem aí de setorista, porque ele não come nada, vai para cima de todo mundo, né? Principalmente da renovação e transparência. Eu acho que ele foi bem incisivo. O resto praticamente parou. E é isso, gente. Muito obrigado pela presença de vocês. Hoje bateu 2 horas. Não sei por que vocês estão aqui comigo tanto tempo, mas muito obrigado. 14 mil inscritos estão conosco. Nossa família está crescendo aos pouquinhos, sempre aos pouquinhos. Peço para vocês se inscreverem no nosso canal para agora chegar a 15 mil inscritos. A nossa meta do ano está se aproximando em março. Vamos ver se a gente consegue. Porque é aquela coisa, vamos Dilmar agora? Quando a gente chegar, a gente não tem meta. Quando a gente chegar na meta, a gente dobra a meta. É isso. Nossa meta era de 15, chegou na meta, a gente dobra a meta. Vamos tentar ver se a gente consegue esse milagre de chegar a 20 mil. Primeira meta é 15, mas chegar a 20 mil, quem sabe? Mas agradecer a todos vocês pela presença, pela audiência. Sou um torcedor como vocês, mas tento trazer para vocês sempre as informações que me passam e, quando não tiver, debater o Corinthians como é no dia a dia. Tá bom? Forte abraço a todos, fiquem com Deus. Agora eu vou pro Gameplay do Reis e até a próxima. Amanhã, 22 horas, estamos de volta. Tchau, tchau e fui.